Fala pessoal, canal Veiga Flá na Área. Muito bom dia. Nesse sabadão, 30 de março de 2024, né? Estamos aí começando mais uma live aqui né, no canal Veiga Flá para falar do nosso Mengão queridão, né? É o maior do mundo, o Mengão. Então vamos lá, galera. É hoje, dia, né? Primeiro jogo da final do Cariocão 2024, né? Às 17 horas no Maracanã contra o Novo Iguaçu, com o mando do Novo Iguaçu, né? São dois jogos. Mando um do Novo Iguaçu, segundo mando do Flamengo, tá? O jogo de hoje às 17 horas, né, galera? Então a gente vai falar disso e muito mais hoje no canal Viga Frá. Antes de mais nada, eu peço que vocês se inscrevam no canal, galera. Se inscrevam no canal, dá uma olhada na sua inscrição, galera que é, da, é antiga aí com gente, que acompanha sempre a gente, pra dar essa moral, ver se a sua inscrição não foi derrubada. Às vezes acontece, tá? Se inscreva no canal, deixa aquele like, é muito importante você deixar esse like, que explode esse like aí, coloca o dedo no like, né? E dessa moral, porque ajuda ao, a recomendar o canal aqui nessa plataforma, tá? E é isso, se inscreva também nas redes sociais do canal Veiga tudo o canal Veiga Flar, tá Eu, galera? Facebook, Instagram, Twitter X, Threads, a gente tá no Kawaii TikTok também, quem quiser chegar lá essa moral pra gente também, a gente sabe, sempre colocando de vez em quando conteúdo nas redes sociais nossa lá. Tá bom? Então dessa moral pra gente e vamos com tudo aí na busca pelo espaço. Para quem não me conhece, né? Meu nome é Anderson Veiga. Tô aqui no canal Veiga Frá para apresentar para vocês. Daqui a pouco deveremos ter o Moamba aí na área, tá? Deve chegar mais para frente da live, nosso amigo Marcelo Mariano Moamba ou um amigo meu, algum amigo nosso, na verdade, né, que talvez suba aí não é certo ainda, mas pode ser que recebas aí uns convidados nossos parceiros, amigos, canais, irmãos, tá bom? Então vamos com tudo aí, galera, ó, eu vou, a gente vai passar aqui as pautas para vocês, né, do que a gente vai ser falado, isso e muito mais. E aí, vou logo, chama a vinheta, e vocês explodem esse like, compartilhem com seus amigos, família, todo mundo lá, galera, Compartilhe, Faça com que essa live chegue mais, gere mais alcance possível, cara. Né? que a gente não pode só depender da plataforma, mas as pessoas, no boca a boca, compartilhando aqui o canal Veiga Flá, lá dá uma moral para Anderson Veiga, entendeu? Então vá lá na sua família, para seu tio, para seu primo, para sua prima, sua tia, passa para eles assistir a gente aqui, seus amigos, amigas, tá? Somente aqueles que são flamenguistas, mas aqui a gente também recebe não flamenguistas, não tenha respeito nenhum, né? E a gente está sempre aceitando aqui na nossa audiência, então dê essa moral para gente para que o canal Consiga ganhar cada vez seu espaço, sei que é complicado agora, né? 11 horas da manhã, então um monte de gente resolveu fazer é, pré-jogo nesse horário. Ninguém fez numa hora da tarde, resolveu fazer hoje nesse horário, mas a gente tá aqui com vocês, no nosso espaçozinho aqui, né, na humildade, buscando furar essa bolha aí. Tá bom, galera? Então, vou chamar a vinheta e vamos com tudo aí, ó. Explode esse like aí. Vamos pra cima, gente. de boa. Tamo de volta aí, galera. Vamos com tudo aí, ó. Canal Veiga Flá e vamos iniciando nossa live aí, galera. Era para ter falado antes, mas tudo bem. Hein? É a gente vai aí falar da. da... Vamos passar o um giro de notícias de vocês, como a gente se fala dos esportes olímpicos e base, tá, galera? E hoje, né? Vamos fazer esse pré-jogo aí. A gente vai pedir, vai fazer análise aí do que a gente acha do jogo e também o um palpite aí. Vou pedir para vocês, nossos amigos no chat aí, deixar aquele palpite pro placar. De hoje, de Nova Iguaçu e Flamengo, às 17 horas, né? com transmissão da Band, canal GOAT no YouTube, ou quem tem TV fechada, Band Sports. Tá bom, galera? Então, são esses três plataformas aí que vai passar o um jogo do Mengão hoje, o primeiro jogo contra o Nova Iguaçu. Lembrando que o próximo jogo, o segundo jogo, já está marcado e o horário também é na semana que vem, no domingo, também mesmo horário, às 17 horas, tá? O segundo jogo da final do Cariocão. 2024 também será no Maracanã. Valeu? E aí, já com o mando do nosso Mengão queridão. Galera, então a gente vai falar além do Novo Gosto e Flamengo, né? Vamos falar da nova contratação do Flamengo aí, ó? É, foi uma surpresa, para mim nem tanto, a gente já vinha comentando essa possibilidade. Claro que a gente vai dar a nossa opinião, a gente vai ouvir a opinião da galera, tem muita gente que tá contrária a nego... contratação, outros vão apoiar, como eu, né? Vou dar a minha opinião, eu tinha uma opinião sobre o Carlinhos no começo, depois a gente ficou meio assim devido ao outro jogo contra o Vasco, né? Mas já vou, a gente vai passando, vai falar sobre isso, tá? A gente vai falar da questão da renovação aí do Lohan. Lohan que renovou recentemente, mas a negociação tá um pouco complicada aí, né? E a gente vai falar sobre a questão do Renan, do Lohan, Tem também problema na renovação com a Adidas, tá, galera? Tem empresas aí atrás do Flamengo aí. E o Flamengo Entende que vai abrir esse espaço para ouvir, tá? Então a gente vai falar sobre esse problema da renovação, inclusive é, tem uma empresa aí, ó, em cima, aí é, a gente vai dar os créditos para o um amigo, né? Do canal Repórter e canal do YouTube lá, o Paparazzo, sim. Porque quando a informação não vem daqui, a gente não tem problema em passar. Quando vem daqui, é, a gente passa no canal Vega tá Eu, não, eu não, não faço questão de ficar brigando por crédito, para falar, ah, foi eu que falei. Tem muita negociação aí que foi o primeiro e eu não fico brigando nem esquenta a minha cabeça com isso, tá? Tô aqui buscando meu espaço, não quero ficar arrumando confusão com ninguém. Mas a gente passa sempre a... a quando é a primeira vez da pessoa, a gente passa a informação dele aqui. E essa questão, será, galera? Reinier de volta? Será? Vamos falar sobre isso também. E esse embróglio pelo terreno do estádio que está interminável, né? Vamos falar. Isso aí é até um assunto que eu vou passar rápido também. Não tô muito afim de falar sobre isso, mas a gente está aqui, tá na pauta. Valeu, galera? Então... A gente vai começando aí a live com tudo aí. Fica aí, galera. Fica aí, chama os amigos para estar aqui com a gente. Dê essa moral pra gente, pô. Sei que tem vários canais grandes, mas, pô, tenho certeza que aqui vocês vão ter conteúdo de primeira também, tá? Para falar muito sobre o Flamengo. tem espaço pra gente escutar vocês aqui também. Falar com vocês, interagir com o chat. E hoje é um dia que a gente vai interagir realmente muito com o chat. Tá bom? Então é isso. Galera, se inscreva no canal. E é aí, o negra né? aqui, é isso pra quem se inscreva no VEGA. Valeu? Valeu, gente. abraço. Então, vamos com tudo, galera. Começando aí o Giro de Notícias. Começando o Giro de Notícias do VEGA e daqui a pouco a gente começa a ler os amigos do chat que estão chegando aí aos poucos, tá? Hoje tem Flavolet, tá, galera? Segundo jogo das quartas de finais, Flamengo e Barueri no Tijuca Tênis Clube, já 19 horas, tá, galera? O transmissão do Sport TV2, ou seja, além de primeiro jogo de final do Cariocão, teremos também um jogo decisivo no nosso Flamengo Sesc Rio de Janeiro contra a equipe do Barueri em casa, até né? Flamengo jogando no Tijuca, tênis Clube. Lembrando, o Flamengo fez 1x0 na série lá em São Paulo, fazendo hoje, ganhando hoje, 2 a 0 fecha a série. Valeu, galera? É isso, tá? Aí amanhã tem um Flabasquete contra a equipe da Unifacisa às 16h30. Teremos aí na, na, pelo NBB Flamengo, na verdade, Unifacisa e Flamengo. O jogo é lá, na Arena Unifacisa, às 16h30, com transmissão da nossa FLA TV. Então, teremos basquete amanhã aí para mais um partido do Flamengo que veio de uma vitória em cima de São Paulo, 88 a 78, né? Uma boa vitória também em casa, em cima de São Paulo, tá? E aí, galera, sobre a base, tem uma penca de jogos hoje, né? A base hoje, de todos os tipos tem, tem jogo aí. O Sub-15 acabou de jogar pela Copa Rio da categoria contra o Nova Iguaçu. Bastante desfocado, né? Porque o Flamengo, Sub-15, está jogando o Ibercamp e Cascais. Inclusive, daqui a pouco de tarde, vai ter um jogo contra o Benfica, né? Acho que, se não me engano, é quartas de final da Ibercamp. Olha só que jogo, hein? Né, então, o time está bem desfocado, porque o Flamengo é, priorizou jogar esse torneio aí. Então, o Flamengo empatou, acabou de empatar. Com, com o Novo Iguaçu 0x0 e o Sub-17 está jogando o mesmo torneio agora, nesse momento também, na Gávea, o... já já eu vou subir aí é, o Mariano, só terminar aqui, então daqui a pouco é, já está rolando na Gávea o Sub-17, né o Sub-17 que tá, não está também com o time em reserva, não é o Felipe Luiz, tá? o Felipe Luiz está nos Estados Unidos jogando um torneio que o Flamengo também estreia hoje, né? o Flamengo estreia hoje, agora eu não lembro quanto o mas acho que é o Atlântico United, na Adidas Generation Cup, né? Sub-17, tornei lá nos Estados Unidos, tornei muito importante na base, que o Flamengo costuma disputar todo ano. Então, daqui a pouco, tem Flamengo e esse time do Atlanta Neider aí. É, time do Felipe Luiz, né? Felipe Luiz, que tá aí, ó, é, teria sido um dos, dos principais pedidos dele, uma psicóloga, né? Então, o Flamengo contratou uma psicóloga que já foi do Flamengo, estava no profissional do Vasco e agora voltou. E vai ficar transitando entre o sub-15 e o sub-17 aí, que é um bom reforço, né? Mas a gente precisa de um profissional e eu sempre vou reclamar e cobrar isso, tá? Vou subir aqui o Mariano. Aqui. É... Então, além disso, galera, a gente tem aí é, final também da, da Gol Cup, né? Da Gol Cup, torneio lá sub-8, sub o Flamengo tá na final, tá? Contra o Goiás, também vai ter hoje. Então, hoje tem sub-15, teve sub-15, vai ter sub-15 de novo, vai ter sub-17, tem sub-17 de novo. Tá rolando o Sub-17 agora, na verdade. Então tá cheio de jogo da base aí pra gente acompanhar. E a gente tá sempre aqui trazendo para vocês informações da base. Galera, não tem essa com a gente aqui, tá? A gente dá esse espaço sempre no começo da live para falar dos esportes olímpicos e base, tá? E aí vamos com tudo aí, tá? Vou dar o nosso bom dia pro Mariano e a gente vai começar a ler o chat aí. Mariano, meu amigo, final. Finalmente, né, Flamengo voltar a jogar futebol depois de 15 dias, praticamente 15 dias sem jogar, né? Hoje às 5 horas, 17 horas, como a galera preferia dizer. Nove Iguaçu e Flamengo, né? O Flamengo aí, ó, é, pegando o jogador dele. A gente vai falar quem é daqui a pouco. E aí? Suas considerações iniciais, meu amigo Mariano. Seja bem-vindo. Vamos com tudo. Opa, saiu aí a tela. Ficou ruim. Daqui a pouco ele volta, galera. A tela ficou preta ali do, do Mariano. Não sei se foi uma queda da internet dele. Então a gente vai seguindo aqui, tá, galera? Com a. Com as informações, vamos ler um pouco do chat enquanto o Mariano tenta voltar e eu chamo ele novamente para a gente falar do nosso Mengão. Vou tirar ele um pouquinho aqui para ele. Enquanto ele voltar, a gente. O Mariano, se você estiver escutando, quando você voltar, manda um, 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 um alô aí no, no chat privado, que aí eu te coloco de novo, tá? Eu vou ficar olhando daqui, mas tu avisa aí que eu posso esquecer, tá? Vamos lá! Vamos ler a galera aí, o canal Felipe Melo, like 05, dando um joinha aí, cheio de bolinha, rubro negra valeu. O nosso Felipe Melo, grande amigo, a gente ficou conversando outro dia até tarde, né? Sobre o quê? Sobre coisas que a gente gosta, seriado, filme, quer dizer, principalmente filme e música, né? Ficou, vamos tocar aí, é, trocando ideias sobre músicas antigas né, dos nossos, da nossa, nossos anos 90, anos 2000, que é muito gostoso, né, época é muito boa, que não volta mais, né, não Felipe Melo? estamos junto valeu um abraço Ô, Rodrigo Monteiro na área bom dia galera do canal Veiga Flávio valeu Rodrigo tamo junto cara não consegui fazer esse mês a, a, a live tá que era para ser ontem né galera era para ser ontem não era para ser ontem ontem eu não consegui fazer a live dos nossos é, inscritos tá mas no próximo mês não falta galera a gente vai fazer no final de março tá final de março não final de abril sempre final de abril numa quinta-feira ou terça dependendo do, do do onde caiu o último dia do mês Sábado não, porque sábado normalmente a gente faz aqui é, é, live com os amigos, convidados de youtubers, entendeu? Ou não. Aí a gente deixa para dia de semana. Vou adicionar o palco aqui, o Mariano. Já vou dar a palavra para ele novamente. Ele ficou preto ali a tela dele. Então, nesse é, próximo mês, agora, abril, não vai, não, sem falta, faremos uma live, tá? Uma live terça ou quinta, às 17 horas, com, um, uns, com os inscritos. Então, na última semana do mês, ou último dia do mês, se cair. A gente faz essa live com os inscritos, que o Rodrigo Monteiro esteve com a gente mês passado, ele o nosso amigo Adjair, né? E fez uma boa live com a gente para falar muito de Flamengo, tá? Então, a gente vai dar esse espaço para os inscritos sempre no canal Veiga Flamengo, Não só tá interagindo com eles aqui no chat, mas também tá chamando eles para participar com a gente de vez em quando aqui. Valeu, tamo junto. Valeu, Rodrigo. O Marcelo Amaro Sodrinha, bom dia, Veiga Flamengo, o Carlinhos. está na pauta, tá na capa e vamos falar sobre ele mais para mais para depois, tá, galera? Vamos falar sobre isso, quer dizer, a gente vai falar logo, né, porque ela tá falando muito, mas daqui a pouco a gente toca no assunto aí, tá bom? É, a Martinhas aí que tava também falando comigo, falando lá das, das praias da Paraíba, não vejo a hora de conhecer, Martinha. Paraíba é um dos poucos lugares do Nordeste que ainda falta na minha no meu na meu na minha lista de viagem, tá? Eu já fui no Nordeste, já fui para Natal, já fui para Bahia, duas vezes, já fui para Pernambuco, já fui para falta só, falta Paraíba, cara Paraíba é um dos poucos que ainda falta tá? tem muita isso vontade é covardia, de conhecer ficar falando é, de, é, pô, ela veio tá falar das praias pra mim, cara é, é cov... isso é covardia o... Martins, isso é covardia isso é covardia é é é aí foi falar das praias da Paraíba aí é brincadeira, né, cara aí, enfim, cara, aí é um lugar assim que eu sei que é bonito, tenho vontade de conhecer na minha lista aí, né? em breve a gente conseguir fazer isso. Valeu, Martinha. Olha lá, o Veiga passando para deixar um like. Valeu, galera. Se inscreva no canal da Martinha Santos, tá? Embalagem criativa com Marta Santos. Vamos lá, vou chamar o Marcelo para a gente continuar ali na galera. Marcelinho, meu amigo, Moamba. Galera, se inscreva lá no Mariano Flá. Agora, acho que agora ele está certinho. Dê suas considerações iniciais aí. Dia de primeiro jogo de final de Cariocão. Bom dia, Veiga. Bom dia a toda a galera que nos acompanha aqui no canal Veiga Flá. Antes de tudo, galera, deixa o like, compartilha a live. Vamos sair da bolha. A gente sabe que tem muitos canais grandes que estão fazendo live nesse horário, mas aqui, aqui no Vegafá, você tem voz. Você pode mandar sua pergunta, pode mandar sua reclamação, a sua crítica em relação ao Gabigol, o que você acha sobre o Carlinhos. Aqui você tem voz, aqui o chat tem voz. Você pode ter certeza que você aqui. No canal Vegaflá, você vai, você vai mandar seu seu comentário e você vai ser falado e vamos dar muita ênfase à sua pergunta. Vamos lá. Vamos disparar a metralhadora, metralhadora, agora de uma vez só, meus primeiros, primeiros detalhes. Primeiro Light, tá de sacanagem? Na hora que eu vou subir a live você me dá uma vascada na cara, na cara dura. Na hora que eu ia falar, obrigado Light, primeiro. Segundo, para quem acompanha o canal Vegaflá... Não está surpreso em relação à contratação do Carlinhos. Eu, na bancada do Leandro Lade e nessa bancada aqui, eu fui um dos primeiros a defender a contratação do Carlinhos. Tá? Então, isso aí, ninguém pode tirar de mim. Não, não deu o furo, mas eu dei fundo um dos primeiros a dar minha opinião em relação à contratação do Carlinhos. E terceiro, Anderson, você é recado para você. O amigo, na hora que dá tá na dificuldade, sempre chega junto. Chegar junto a amigos, na hora que a gente precisa, é tá? quando você está na dificuldade, quando você está precisando tá ali junto com você. E você é um deles. Você sabe do que eu estou falando, não preciso não. expor isso, mas você é um deles. Ó, aquela conversa Ó. que a gente teve ontem, tá? Não é, não é qualquer homem que faz isso, não é qualquer amigo que faz isso, não, tá? Ele viu a minha dificuldade ontem, foi o primeiro a chegar, pô, você tá tudo bem. Só deixar um lembrando, passei muito mal ontem, o e meia da mão estava no UPA, tive uma situação muito complicada muito ontem, três horas da manhã, Verdade. Tá muito desagradável, mas estou aqui, ó, cheguei um pouquinho atrasado, Tô muito cansado, tive um contato de tempo agora de manhã cedo, por um pessoal, mas estou aqui, para ver que hombridade não é para qualquer um. Tem muitos que muitos acham que tem, e outros que fingem que tem e não tem. Anderson, você é amigo você é irmão mesmo tamo junto segue a pauta Ô, meu amigo, amigo, você sabe que é recíproco isso sempre falei para você eu sempre falo que Deus coloca a gente em vez ele, ele faz tudo certinho no caminho dele no momento dele entendeu a gente sabe você sabe que eu passei por dificuldades no final do ano passado por ele situações né E aí apareceu a, essa nossa amizade foi crescendo vai crescendo ainda tem muita margem para crescimento Claro e você chegou, tá aqui, é, é um membro, faz parte desse canal e dessa bancada fixa, assim, do canal Veiga tá? E toma aí junto, cara, é o que você precisar, você sabe que você pode contar comigo e o que eu precisar eu tenho certeza que eu posso contar contigo. E eu sei que tu passou por uma situação muito chata ontem, eu tô sabendo, né? E o dia de ontem que, por sinal, para nós dois, é, não deixou a desejar, né? Mas, vamos lá, é, aproveitando que deixou a desejar o dia de ontem, Queria pedir desculpa para os amigos que estavam na expectativa pela live de ontem, às tá, 11, 11 horas da manhã, estava esperando para o canal subir e o canal simplesmente não subiu, tá, junto lá com no programa, na parceria lá com o Sancil, tá? O Sansil de Toca não subiu, simplesmente porque, é, infelizmente, o Sancil começou o, o, a subir o programa dele sozinho. Eu não pude estar, tá, galera? Por causa da questão de família, feriado, e acabei não, pude, não podendo subir na bancada. E aí ele fez numa outra plataforma, uma outra um outro stream e não conseguiu subir o canal Fá. então eu peço desculpa, eu tenho que dar desculpa de dia, né, para os meus inscritos, porque é, é, é eles que eu tenho que responder, tá, dar esse feedback, então peço desculpa por não poder, infelizmente ontem no feriado não teve live às 11 horas da manhã, valeu galera, mas a gente está aqui hoje, semana que vem vai seguir normal, semana que vem às terças e quintas estamos aí, tá, agora somente terças e quintas novamente, tá, por enquanto galera, terças e quintas e sábados, Terças e quinta às 17 horas e, e, sexto, e, é, é, e sábado às 11 horas da manhã. Então, vamos com tudo aí, vamos seguir. E não tem problema, cara. A gente vai persistir, vai buscar. Está eu o Marcelo aqui buscando nosso espaço. Sei que a Folha está dando né? tem um monte de amigo grande aí fazendo o canal. Tem o André, o Deco, outros mais estão fazendo live ao mesmo tempo agora. Mas a gente está aqui buscando furar nossa bolha, com todo o respeito a todos que são irmãos, principalmente o Deco, que deu aqueles deixou, dá aquele espaço para aqui, para o canal Vega Flávia está lá. E o André Rocha, que é um irmão que eu tenho também, assim como o Marcelo, e vamos com tudo, valeu? Não tem problema, vida que vida que a vida é assim mesmo, a gente tem que a cada dia tá driblando as, as adversidades, mais uma que o Mariano teve que driblar ontem, não é, ontem, mais uma que eu tive que driblar ontem, e vamos com tudo, tá? Vamos, e show de bola. Vamos lá. A, a embalada de para pro Marta Santos, ótimo sábado para todo, ótimo sábado para você também, Martinha. Você sabe que você tá no meu coração, ó, É uma das antigas daqui, tá sempre desde o começo do canal Viga Flá e vamos com tudo. Tá? Galera dando um oi aí. Um oi aí, ó. O Boteco na área, Alexandre. Grande Alexandre. Tamo junto, irmão. Bom dia pra você. Salve, senhor Alexandre muito Fera velho. Braba, fera Braba. Sabe muito. É um cara que eu tenho um carinho também enorme, respeito enorme. o Boteco, quando você quiser subir aí, eu mandei lá no grupo, né? Acho que tu tá no grupo também. Mandei o link. Fica à vontade. Eu sei que às vezes não dá esse horário. Mas fica à vontade para estar aqui com a gente, dividir essa bancada para falar desse jogo de hoje, tá bom? Olha aqui, tá na areia o canal, o Tio, o mentiroso. Ih, rapaz! Bom dia, tamo junto, vê. grande abraço. Hoje é dia de cobra. Fumar, estamos Provavelmente foi para o jogo, né, Tio? Se não for para jogo, pode chegar aqui também. Manda ela tá lá no grupo lá. O Tio que tava viajando aí, tava subindo, mas graças a Deus tá tudo bem com ele. Vamos com tudo. Valeu! time tá jogando com reserva de novo, Marcelo, vai passando pra gente aí, se você continuar na live aí, o resultado, tá? Realmente, tá? Ao mesmo tempo aqui que a live, fazer o quê? A gente tem o nosso horário e vamos com tudo. Não gosto de fazer live no horário, junto com o horário da Flamengo TV, galera, odeio, para para vocês, mas a gente não tem outro horário, o horário aqui sábado tá fechado às 11 horas da manhã, tá? Claro que se um dia tiver jogo do Flamengo profissional no mesmo horário, a gente não faz live ou faz depois ou faz antes. Vamos com tudo. Valeu. Daqui a pouco Marcelo vai passando o um resultado pra gente aí, tá? E o João Santos na área, meu amigo João Vitor, João Santos, né? Salve, meu amigo. Goliada, respeitando o Nova Iguaçu. Claro, é isso aí. Vamos pra cima. Claro. Com... Claro. Até a bola rolar, respeito. dentro de campo, o Flamengo tem que se impor. V vamos ver se a gente consegue fazer um resultado hoje. Tem muita gente falando de goleada, goleada, calma, galera. Calma que o novo Iguaçu também é um time não é bobo. Ele chegou na final por médio, mas o Flamengo é, realmente é muito favorito. Mas tem que se impor, né? O Marcelo Amaro, sou a x 0 hoje sem pena. E Olha aí, eu fui falar engolhado, o Marcelo já Pô. posta 5x0. Aí o Juninho no hype aí, bom dia, Veiga. Valeu, o, o Juninho, tamo junto. Assumido o esse Monteiro, o Juninho do hype, tamo junto. Tá. subir aqui mesmo. nossa. Tamo junto. O Rodrigo Monteiro, um abraço, meu amigo Veiga Flávio. Valeu, Rodrigo, tamo junto, tá? Olha o Iago o FC aí, amigos, bom dia. Vamos subir o like, vamos para essa galera, sobe esse like aí, compartilhe com os amigos, Dessa moral, compartilhe, vai jogando em todos os grupos que você tem sei que a galera tem grupo, às vezes a galera nem olha é tanta gente falando que às vezes nem olha tu manda o link lá, dá para perceber claramente tem grupo de mil, dois mil pessoas a gente manda, a galera não dá essa moral vamos dar essa moral aí, galera, tá o Vedder Magno na área aí também, ó, bom dia Anderson, amigo 3 a 0 hoje, bom para cá, bom para cá valeu Vedder, tamo junto depois a gente vai pedir o, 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 o palpite também, vai ter o palpite meu, palpite do Moamba, valeu, e a gente vai lendo a galera aqui nessa primeira meia hora, depois a gente começar os assuntos, tá o Rodrigo Monteiro, em qual canal vai passar o jogo do Ibercamp? Não tá passando, o Rodrigo. Não tá passando a Ibercamp, tá? Eu não falaria para você de boa. Não tá passando, infelizmente. Até então, a gente está acompanhando aqui na, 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 nos contatos dos amigos, né? Tem alguns amigos, no Twitter que passa, vai passando as informações para a gente. Vai falando aí, Bomba, rapidinho. Então, só lembrando uma coisa, né? O Flamengo Normalmente, sub-17, geralmente, sempre divide 17, sub-15. São, geralmente, dois times, geralmente, até três times do Flamengo jogando ao mesmo tempo. Porque é tanto, é tanto atleta que o Flamengo tem nessas categorias e precisam ser todos observados. Por exemplo, né, o, o nosso Willip Luiz está tá na Europa, não, está na Europa, tá nos Estados Unidos, tem o aqui do sub-17. Se tiver, que, tiver um campeonato inferior, o Flamengo manda outro time do Sub-17. Até comentar com o Veiga, você participou, Veiga, não, quando você estava no Flamengo, de algum campeonato né, desse estilo, desse estilo pelo Flamengo? Participei, participei de vários, no Uruguai, fora, nos Estados Unidos. Só que é o seguinte, cara, é, hoje o Flamengo está jogando muito mais torneio fora do que na minha época, cara. Na minha época era poucos. Não era essa coisa de, de, de viajar toda hora para jogar torneio, não é torneio nos Estados Unidos, é torneio na Itália é torneio na Inglaterra, é torneio no, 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 não sei aonde, hoje não, na minha época não tinha Libertadores de sub-20 ainda Libertadores sub-20 veio depois não teve uhum. nada disso, cara, não teve nada disso mas cheguei a ter algumas viagens, poucas mas era muito torneio pelo Brasil pelo Brasil tinha, Uruguai, uhum. Argentina tinha de vez em quando, e até já teve nos Estados Unidos, agora, fora assim Europa, caso a gente não pegou não, cara praticamente, tá Anderson, sabe qual era o nosso sonho de moleque quando chegava uhum. na base? Porra Cara, vamos jogar ou era o OPG ou era a Copa Fanta. Lembra disso? Era, pô. Eu peguei a época da Copa Light, lembra da Copa Light? Sim. Eu, peguei eu já Copa peguei Copa Light. a época da Copa Fanta. Eu cheguei é. a pegar a Copa Fanta e cheguei a pegar o, é, quase eu fui pro APG. Era, cara, era a Copa Light, era, era a OPG que você falou. Era a Copa Fanta que você falou. Tinha a Copa Nike também já existia. E também a Zico, lá no Zico, no CFZ, que existe até hoje, né? Que é o, o, o Brasil-Japão. É, Brasil então sempre teve uhum. aquela Copa Zico ali. Sempre teve. desde moleque isso aí, ó. Várias gerações já, já jogaram esse torneio. Então era isso. A Copa Light eu joguei, joguei com um time amador e também joguei como o Flamengo, cara. Joguei, na época, até joguei contra o Flamengo, o time tomar uma porrada. Foi antes de eu, de eu jogar na ser federada, né? Na época era a gente chamar de Federado, quando eu ia pro Flamengo. Vamos lá. Nem então. fala sobre então, nem fala sobre o Federado. É uma longa história. É. Segue a palavra. Do... Exatamente. O Coringa. Ao quadrado, Coringa na área estava sumido também, meu amigo. Like amassado. Olha aí quem está na área. Outro subidão aí, ó. Like amassado, abraço, amigos o Zilval, Cascavel, Paraná. Ó. Valeu, Bombo. Valeu. Valeu. O Rodrigo Monteiro falou que vai ter. Você já tá jogando, cara. Já tá jogando, já. Tá jogando agora contra o Nova Iguaçu. Né? É, Copa Rio, tá? Inclusive, a gente vai ver aqui o placar, não sei se o, o nosso amigo Marcelo Amaro tá ainda aí. O jogo que iniciou agora há pouco também, tá? Começou, acho que cerca de 11 horas. Deixa eu só ver aqui pra vocês, que aqui a gente fala tudo ao, ao, ao vivo mesmo. Tem jogo na hora, não tem essa, não. Olha lá, 0x0, 0, 30 minutos do primeiro tempo, tá, galera? Flamengo sub-20 contra o Novo Gaçucci. O. Sub-20, não, sub-17, formal, mas. Bem lembrado, Rodrigo, tem realmente sub-20 daqui a pouco, né? Contra quem, cara? Agora, é, é Copa Ri também, né? Contra quem agora, cara? Tenta me lembrar aí, Rodrigo. Tá? Realmente bem lembrado que o Sub-20 também joga hoje, tá? Valeu? Vamos embora. Vamos para cima. O canal Flanilson na área. É... Mandando aí, ó. Valeu, bom dia todo Tamo junto. Valeu, canal Flamilson. Um abraço aí, galera. Se inscreva lá no canal Flanilson tá? Vamos com tudo aí. Galera, temos 10 amiguinhos aí. Vamos aumentar essa audiência aí. Chama os amigos. Compartilhe. Compartilhe todos os grupos que você faz parte. Vai compartilhando na live todos os grupos de Flamengo. Que vocês fazem parte de futebol também, tá bom? Chama a galera pra cá. Valeu, Flanil Estamos juntos. A Tininha Silva na área. Querida Tininha, Tininha. Ótimo final de semana a todos. Final de semana pra você também, Tininha. Um beijo também. Querida, olha só quem tá na área é Cláudia Fonseca. Bom dia, e Mariano. Hoje tem Mengão. Saudação, Mariano. Cadê o Sancio? Cláudia Fonseca. Bom dia, choropau Pau. Estamos juntos aí, ó. Sosseco, ó. Abração pra você, menina. Então, bom dia, Cláudia. Ah. Hoje não tem Sancil né? O programa de hoje é sozinho é só canal Veiga Flá, todos os sábados sempre foi assim, tá, galera? Não tem Sancil, tá? E por Sinal não vai ter mais, tá? A partir de segunda-feira a gente segue sozinho, cada um com o seu, cada um tá? Vamos com tudo aí, valeu Claudinha um abraço então, pode mandar pergunta notícia. aí Flamengo desse... e Sub... Desculpa tá te cortando, desculpa, perdão Nada, Flamengo, e... Flamengo e Portuguesa no Sub-20. Boa, bem lembrada então daqui a pouca tarde, né? Acho que às três horas da tarde, se eu não me engano eu... acho que é por aí Flamengo e português, acho que é na Gávea também, tá? Então, fique de olho aí, galera. Vai ter Sub-20 hoje, ou seja, muitos jogos. E esse Sub-20 vai passar na Flamengo TV, tá? Só para deixar lembrando aí pra galera, também vai passar na Flamengo TV. Ou seja, acabou o Sub-20, começa o profissional. É um atrás do outro. Embora. O Véder já deixou o like. O Tininha Silva, qual é a boa, assim, seu jogo do Mengão? Tininha, a gente tem várias informações, né? Tem novo contratado, né? Tem novo contratado, tem a situação da Adidas, né? Tem a situação do Lohan, o um papo aí de, da volta do Renier. A gente vai apurar sobre vai tá apurando e vai apurar sobre isso. Esse embrolhe aí do valor do terreno do estádio aí, que vai ser uma das primeiras coisas que eu vou falar, porque eu quero passar logo por isso, tá? Vamos com tudo aí. Deixa eu só lá. ler mais porque um pouquinho a galera. A informação aí. então para ela, já que enquanto claro. isso, uma uhum. informação sensível do jogo do, do Mengão, vou dar uma boa. Quem disse que é só o dinheiro que conta. E quem disse que é só o status de conta? Uma hombridade que eu vi hoje no futebol, né? Você também viu? Veiga, ontem o anúncio do Xavi Alonso de permanecer no Leverkusen. Poderia, poderia ter largado o barco. Ah, já vi aqui o Leverkusen nunca foi campeão, teve hombridade e renovou o contrato. Ó, não é qualquer técnico que faz isso não, tá? Eu tava, é? as portas estavam abertas para vários clubes ele é que queria uma opção, vou pro Liverpool, vou para aqui, vou para aqui decidiu permanecer no Leverkusen não é qualquer técnico faz isso não tamo junto, segue a pauta. bem lembrado, Mamba. é verdade, Xabi Alonso vai renovar lá com o time que provavelmente será campeão alemão, né, uma campanha belíssima, jogando belo futebol, desbancando o, o, o todo poderoso financeiro do bairro de Munique e não, o cara não satisfeito vai seguir ou seja, ele vai arriscar e vai ficar mais um ano aí, que o bairro de Munique vai vir bufando ano que vem para pegar o alemão de volta. Então, assim, bom desafio, hein? Ele que tinha a proposta de grandes clubes, né? Inclusive, um possível até substituto do Antelote no Real Madrid, se o Antelote fosse para a seleção. Rolou esse boato alguns meses atrás, né? antes dessa confusão da CBF aí. Só que o Antelote renovou. Então, vamos com tudo, né? Vamos com tudo. E é isso, Tininho. Um beijo. José Ivaldo na área. Pode falar, Momba. Ah, só uma coisa. A, a praga do Harry Kane é implacável. É teu gol? Não, é, eu, eu, ele não tem título em lugar nenhum. Ele foi pro <laughs> Bahia justamente pra ganhar título. Vai perder o título in, in, inacreditável. A, plaga, a praga do Harry Kane é implacável, cara. Que zica, <laughs> Deus me livre. Ai, caraca, cada um. Zé Ivaldo aí, ó. Bom dia, veio o rapaz aí, todos do chat. O rapaz é o Muamba Zé Ivaldo. Marcelo Maria, vou respeita, botar aqui. Respeita, seu Palmeirense, tu me respeita. Rapaz, cuidado, hein? Ó. Eu prevejo, ó, porquinho no rolete, hoje não, porquinho no rolete, tá? Cuidado com o Santos, hein? Cuidado. Ganharam do Novo Horizonte, Chino, ó, com aquele futebolzinho. É porque ah, vocês, tem um moleque, vocês tem um moleque, vocês moleque chamado Hendrick, que é fora da caixinha. Ele é muito bom de bola. Vamos, vamos ser bem sinceros aqui, a gente, nós, é a gente estilo, não, aprecia não, não é o bom futebol estrela, joga bem. O moleque tá na hora, no momento certo, na hora certa, tá machucado. Você vê, vamos ser bem sincero para você, não, aqui sem sem passar pano. Você acha que o seu Gabriel Barbosa, se tivesse com aquela contusão, tu não acha que ele ia querer jogar um jogo decisivo? Não ia. Desculpa, não ia, galera. Um moleque tem estrela pra caramba, jogou machucado, fez o gol da vitória, saiu mancando, pô. É isso, moleque que joga bola pra caramba, mas sem o N que o time do Palmeiras cai bastante. Valeu, Zé Valdo, tamo junto, ser é um se é palmeirense de primeira, tá sempre ligado nos canais do Flamengo e principalmente dá muito amor aqui no o Mariano Flá, tamo junto, mas eu sou eu sou eu eu não sou Palmeirão, sou Santos, tamo junto. Realmente, realmente ele tem estrela mesmo, né? Ele foi lá na seleção, meteu o gol em pleno Emblem, meteu o gol em pleno Santiago Bernabéu, dois templos aí do futebol europeu. É, o Embre principalmente, né, cara? O... Cara, e foi lá, e é um dos mais novos a meter o gol pela Seleção brasileira, se não mais, né? A seleção brasileira, tá? Principal. Impressionante tem estrela, o garoto. Hendrick. Então, toda sorte do mundo, não contra o Flamengo e não no Palmeiras. <laughs> Vambora, galera. Valeu, Zé Ivaldo. Vamos embora. O... O... Galera, trocando tá um bom dia com o outro aí, né? O show de bola, tá sumido mesmo, Claudinho. Falei isso. O Iago, deixou o like. Valeu, Iago. Deixa o like aí. Chama os amigos também. Chama os seus amigos aí, traz pra gente aqui, se inscrever no canal, deixa esse like, chama a galera, vai vem, vem chamando a galera dessa moral pra gente, vamos furar a bolha, vamos furar a bolha. O canal é pequeno, mas a gente tem informação, galera, vamos com tudo. Valeu? O Carlinhos vai fazer muito gol, é a aposta do Juninho Hype, vamos falar sobre ele, né? A gente, a partir do momento que foi anunciado, a gente vai torcer para que essa aposta dê certo, né? E ele tenha bom futuro no Flamengo. Tá? Vamos com tudo aí galera, é trocando um bom dia com o outro, é deixa o seu like e se inscreva no canal Veiga Fla, se inscreva no canal Veiga Fla, tá, galera, deixa o seu like e também se inscreva no canal Mariano Fla, tá aí do lado aí, ó, valeu? Vamos com tudo, o João Santos mandando, que Deus abençoe essa bancada, valeu, tamo junto, valeu, João, você sabe que tu tá no meu coração também, e vamos com tudo. O Romarinho Moura na área aí também, tá sumido, ó. só da São Ramonegas, valeu, Romarinho, Para você Foi de também. bola. O Zé Ivaldo dando um bom dia pro João Santos falou que é fera do bem. Valeu. Show de bola. Galera, troca um de um dia um com o outro aí. assim, isso é importante. Olha lá, o Rodrigo Monteiro falou que tamo junto. Mariane Veiga. Valeu. Desculpem perguntar, Veiga. Já respondeu. Força. Tamo junto sempre. Nada. De boa. Vamos lá, vamos pra cima, tá? É isso. Vida que segue. Cada um com o seu e tá tudo bom. Sem problemas, tá? Zé Ivaldo, inscreva-se no canal Flanat Fla, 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 RN do professor Natanael, aí, galera. Se inscreva aí no canal lá. Dá, dá uma moral lá também. Tá? No, no RN, tá? tem um link aí que ele botou abaixo aí da frase. Tá? Um link aqui, ó, canal Flanilson também, dê essa moral pra eles. Valeu. Link do Leandrão Flá também, que teve live ontem. Meu irmão Leandrão, o tá sem tempo, veio, por causa do trabalho. Ah, tá trabalhando bastante, tá certo, cara. Tá tudo bem, tá tudo certo, tá perdoado. O trabalho engrandece o homem, então tá isso, mais que certo. Isso, né? perfeito, perfeito. Valeu, é isso. Aí o link do Leandrão Flá, link da, da Janinha Flá. Galera, se inscreva lá no, nos canais Leandrão Flá e canal Janinha Flá e na Janinha fala pode contar a sua história que você viveu como torcedor do Flamengo, tá? Chega lá no canal dela, manda, um, manda uma, uma, uma pergunta pra ela lá na, na caixa de mensagem, ela deve mandar um e-mail pra você, você pode contar a sua história, uma história que você viveu como torcedor do Flamengo, seja no Maracanã, seja fora, entendeu? Alguma coisa que você vivenciou, vivenciou com o Flamengo, vivenciou com o Flamengo, valeu? Tamo junto, tá? O Frank Souza Amigo na área tá aí, ó. Galera, se inscreva também no canal Frank Souza Amigo. O like 30 ativado, com certo? Problemas de internet. A Tim está me. Mi... Ih, rapaz! É. Chamei o Frank Souza Amigo para subir aí, mas deu para perceber que com problema de internet, não sei se ele vai conseguir. Aqui é Pernambuco, velho. Gosto muito, cara. Gosto muito de Pernambuco. Principalmente. ou wow. é... Exatamente. Eu já fui para Pernambuco. Já sabemos muito. aonde vamos cair quando, te, quando a gente for para Renovo. A gente já sabe pra onde cair. Lá para cá do Zé Evaldo. <laughs> já viu, hein, Zé Valdo? Já viu, hein? Para receber o flamenguista aí, ó. Tá? Rodrigo Monteiro falou sub-20. 14h30 é o jogo do sub-20. A 14 o horário, né? 14h30, às h 30 Valeu. Tamo junto. Zé Evaldo, inscreva-se no canal VeigaFlá também. Galera, vamos começar aí, tá? Daqui a pouco a gente volta ali, a galera. É, Zé Evaldo, tamo junto, irmão. Vamos passar a primeira pauta aí. É, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá vamos falar desse embrólio rapidinho cara, eu quero começar com isso logo esse imbróglio pelo terreno do estádio do estádio do Flamengo, né e o terreno que a gente está falando é o bendito gasômetro, né, onde ali do lado foi, acabou de ser inaugurado tem poucos, acho que tem nem 10 dias né, o terminal Gentileza então galera, olha só, o que que acontece a discussão agora, existe uma briga na justiça da Caixa com a Prefeitura né e aí existe uma, uma, uma briga também em relação à valorização do metro quadrado do terreno. Então o que, que acontece? O Flamengo entende. E olha que o Flamengo está pagando acima da tabela da tabela FIP, negócio né, de, de construção de terreno, né? E também em cima do valor que está dando. Ou seja, o Flamengo ofereceu a caixa 250 milhões de reais pelo terreno ali do gasão, são 88 mil metros quadrados. Se não me falha a memória, Momba, eu acho que é 88 mil metros quadrados ou 80 mil metros quadrados. Então a briga é pelo metro quadrado, a valorização, a Caixa entende que vale 450 milhões. O Flamengo com certeza não vai e não deve é, lutar por isso. E, o que está que acontecendo? Está travado. No momento, a discussão né, pelo gasômetro entre Flamengo e Caixa está travada. É, vamos ver se no próximo mês se destrava, se volta a conversar. Mas eu vou falar uma coisa, aí já vem minha opinião pessoal: 400, cara, na boa, não vale. Não pago mais que 250 milhões também, não. Tá? Se eu sou o Flamengo, se continuar assim, ó, dá mais um mês, cai fora. Mete o pé, porque mais que 250 milhões realmente, de fato, não vale ali. Né? Os caras estão querendo ganhar muito em cima. Aí não dá. Né? E aí, Mariana? Vamos lá, vou dar minha opinião em relação a isso. O que, que acontece? Para quem é do Rio de Janeiro, eu e o Veiga, nós podemos falar isso melhor. Aonde está o estádio do gasômetro? É no centro do Rio de Janeiro, praticamente do centro do Rio de Janeiro. Só que acontece o que? O Flamengo fez no terreno, já estava com essa ideia do terreno já há um, há um bom tempo, só que a prefeitura do Rio de Janeiro já deu um projeto antigo de transformar em frente, justamente aonde é o estado do Flamengo, transformar numa, numa numa central, num hub de, de ônibus. Ela, queira, ela quer tirar do Rio de Janeiro, né, do centro de Janeiro, os ônibus, e fez um hub Justamente vou o terminal gentileza, em frente praticamente onde é o estádio. Só que, a prefe... só que, logicamente, valorizou, querendo ou não, valorizou sim o terreno. Só que eles aproveitaram uma negociação antiga, para o Flamengo tinha. O terreno valia 256 milhões antes, antes da situação toda, dessa construção. E agora eles entendem que, o, que agora o terreno valorizou devido. A construção do Terminal Gentileza, o que pra mim não tem. Para mim, eles podem utilizar esse artifício, mas para mim não é válido. Eles já tinham um acordo de 250 milhões de Flamengo. Só que, opa, agora vale mais, porque tá valorizado. Agora, aqui, todo ônibus que vem, a, a ideia deles é todos os ônibus que vêm de uma região do Rio de Janeiro, que é a Zona Oeste, Zona Norte, tem que terminar, todo mundo tem que parar. No Terminal Gentileza. E com isso, vai ter uma movimentação de gente muito grande durante o dia. Eles esperam mais de 50 mil pessoas todos os dias passando em frente, onde vai ser pertinho da estádio do Flamengo. Então, eles, vão, eles valorizaram o terreno devido a isso. Eles podem alegar isso, mas, na minha opinião, pagar 400 milhões de reais nesse terreno, com tudo que ainda tem que ser feito, um, até a situação no que o terreno tem um problema, tem um pequeno problema em relação a, ao terreno, vai ter que fazer um, um passar por uma drenar passar por um, alguns, é, como é que se fala, né, métodos não, procedimentos. Descontaminação, descontaminação, descontaminação. Obrigado, Veiga. Uma descontaminação que vai levar um tempo que uns falam que são seis meses, outros falam que são um ano. Então, na minha sincera opinião, Flamengo, se for 250 milhões, vai ser um valor muito bom. Se realmente o Flamengo quer seguir lá. Sendo o quê? 88 milhões de... É, 88 mil metros quadrados. Ainda tem que ter o aval da prefeitura para fazer o estádio do jeito que o Flamengo quer. Como como vai ser feito esse estádio? Como é a marquete desse estádio? O que, que esse estádio vai oferecer? Também se vai ter um shopping, se vai ter um museu. Tudo isso tem que ser discutido e às claras. Então, o do tem que chegar às claras e falar, olha, a situação é essa, é essa Apresentar o projeto para a prefeitura e apresentar o projeto para os sócios torcedor, sócios do clube. E deixar isso muito bem explicado e muito bem claro. Porque, realmente, esse aumento de valor pegou o Flamengo realmente de calça arriada, tá Já estava praticamente tudo certo, o Flamengo pagar 250 milhões. 400 milhões de reais nesse terreno, para mim, é incabível. Não teria condições. Então, se não tem lá. Vai para Deodoro, resolve a questão e vai pagar muito mais barato no terreno de Deodoro. Vai ser ruim para uns, bons para outros. Não vai ser perfeito, não vai ser perfeito para ninguém. Então, se não tiver essa solução, vai para Deodoro. Segue Veiga. É isso, cara. Eu acho inviável também esse valor aí, 400 milhões, tá, galera. Mas sem chance, não há a menor possibilidade de isso acontecer. tá a tela aqui, ti aqui. É... Então, assim, eu acho que o Flamengo Deve dar mais um mês aí, tá? E, cara, se não tiver uma, uma baixa desse valor aí, acho que não, realmente não tem condições. Acho que 400 milhões. Aliás, qualquer valor acima de 250 milhões já é inviável, na minha opinião. Acho que 250 milhões está bem pago pelo terreno, um lugar que está degradado, é um lugar que, pô, foi largado, está começando a melhorar agora sim, mas mais que isso, não mais. Tá bom, galera? Vamos com tudo aí. Temos 22 amiguinhos aí, ó, vivo. Vai chamando mais galera para que esse 22 passe para 40. Para 60, para 80, e vambora, galera. Vamos com tudo, chama sua família. E vamos com tudo, famílias, vamo com tudo isso aí, aí. Nessa moral para E dois amiguinhos aí, tá? aí vamos crescer mais. Vamos lá. O conteúdo Mano. é bom e aqui você tem voz. É isso aí. Vamos com tudo, tá? A gente vai ler mais a galera e passar para o próximo em Então é isso, a Questão do, do Flamengo, Caixa Econômica, tá tendo esse embrole em relação ao valor do metro quadrado de terreno, né? O que tá impactando o valor. A Caixa tá entendendo que é um valor X, o Flamengo acha que já tá, eu, a, acha que o valor de 250 mil está bem, tá bem oferecido e que já é um valor que o Flamengo está oferecendo acima da tabela que existe de terrenos, tá? Então, vamos com tudo. Existe a tabela de carro? Fipe, também tem, existe de terreno, tá, galera? Só para vocês ficarem ligados aí. Vamos com tudo aí. O avante, falar like, dado, meus amigos. Olha que o Flamengo está oferecendo acima da tabela, tá? Não é abaixo. Só para deixar bem claro. Avante, falar like, dado, meus amigos. Valeu, avante. Tamo junto, irmão. Vamos marcar para subir aqui, Johnny. Vamos marcar para você subir aí também, cara. Faz tempo já que a gente não divide uma bancada, para falar do nosso Mengão. O Vovô Caspel. salve, salve galera passando para deixar um abraço a todos. Valeu, galera. Galera aí, falar em deixar um abraço, galera que puder quiser ajudar a gente também, tem um pix do canal aqui, ó, canal veigafrá. Tá passando a sua tela aí, ó. Canal veigafrá@gmail.com. importante. Dá essa moral enquanto a gente tá bem próximo da monetização, ainda não tá. Então, tem aí canal veigafrá@gmail.com. Isso ajuda a manter o canal, tá? Vamos com tudo aí. Valeu, vamos. Eita, rapaz! Oh, inscreva-se aí no, cana no, no canal Visão Alviverde aí, O canal do Palmeiras lá, galera aqui. Porra! Independente de ser Flamengo ou não. Vamos lá, para pros amigos, né? Dê moral também Isso lá aí. pro canal do, do, do amigo lá que esteve com a gente na semana passada, numa live, o Guinieri, né? Também. Pô, moral lá ser... no Papo de Porco. Live ah. sensacional aqui com o Gui. Ele deve voltar agora junto já com o Zé Evaldo. Já deixando o convite aqui, já, desde já deixando o convite para ele. No pré-jogo pré de Flamengo e Palmeiras, espero tanto o Gui como o Zé Valdo aqui na bancada. São duas pessoas que são palmeirenses, mas são muito coerentes. E eu espero, eu espero vocês aqui né, gente debater bastante desse é, Vai ser é, Mando do Palmeiras, é isso? Vai ser Mando é do Palmeiras, Palmeiras né? É, é. Lá no Allianz Parque, apesar que lá no Allianz Parque a gente adora, adora ganhar lá, né? A gente fala, nosso quintalzinho. É dois quintalzinhos que a gente tem garantido lá, lá no, em São Paulo, né? O Kim e a Alan Spark. Então, espero você aqui, Evaldo, espero você aqui, Gui. Valeu, Gui. Tamo junto. Sei que você tá Depois você vai, sempre você acompanha aqui. Quando você não acompanha ao vivo, sempre deixa o like. Tamo junto. Se inscreve lá no Papo de Porco também, que o, o conteúdo deles é show de bola. Tamo junto, galera. Segue a pau. Show de bola. Canal Magu Flá na Areia. Salve, rapaziada do Mengão. Valeu, Magu. Abraço pro irmão Magu. Magu, assistiu desculpa, hum. eu não tenho, desculpa te cortar essa eu tenho que te cortar e aí meu amigo, tá melhor da coluna? cuidado, eu já te avisei essas essas suas encrencas aí Magu, calma <laughs> vai devagar, tamo junto tamo junto desculpa amiga, eu não tinha como deixar te cortar, tamo junto valeu Magu, tamo junto irmão <laughs> galera se inscreva lá, arruma os 7 mil inscritos deve ter react deve ter react do jogo mais tarde no canal dele, tá? Ele já tinha marcado aí, acredito que tá. Continua agendado lá. Aí o Visão Alves Verde o link, o Rodrigo Zé Ivaldo deixando o link. O gol do Nova Iguaçu, do sub 17. Eita, rapaz, o Nova Iguaçu na base é chato. O Flamengo desfalcado é complicado. Mas vamos lá. Tem jogo ainda, né? Tem o segundo tempo todo. Vamos ver se o Flamengo consegue buscar o placar. O, o Valmor mandando um abraço pro Zé Ivaldo Parmeira. O Canal Magu, fala like, fortalecido, que fortalecido com sucesso. Tamo junto, Magu. A Tininha Silva aí voltando aí também. Valeu. Aí, ó. O Zé Ivaldo perguntou se o Magu Flata tá, deu um bom dia para tá né? ele se está melhor. Está incomodando, a coluna ainda dói, né? pós operatória, é difícil, gente. Mas daqui a pouco ele está. Quase 100% novamente. Valeu? Galera trocando aí, ó. Um bom dia um com o outro. O Atininha perguntando por Valmor quanto falta o jogo. E aí, já estamos aí começando a ficar ansiosos, né? Quase meio-dia, jogo 5 horas da tarde. Vamos com tudo. Aí, galera, o link do canal MaguFlar, tá? 5 horas e 16 minutos, tininho, aí. quanto falta pro jogo? Na hora que o Vamor colocou aí, tá, galera? É isso aí, é isso aí. Vamos dar essa moral. E o Neneca? Ah, o Neneca! E o Neneca arrebentou, catou um rapaz, o Neneca tá numa boa fase no Chaves, cara. Né? Foram três pênaltis, né? Claro que dois valeram, né? O Bomba saiu, tá? daqui a pouco volta. É, realmente tinha, ele fez uma grande partida ontem, não evitou a derrota, não conseguiu evitar a derrota do Chaves, né, mas pegou três pênaltis, né, sendo dois valendo, né, pegou um do Di Maria também, pudera. a Di Maria também ajudou, né, foi um recuo aquilo do Di Maria, mas pegou dois pênaltis do lado do Arthur Cabral, né, ex-Palmeiras, é, um não valeu, o Juiz mandou voltar e aí agarrou novamente, rapaz, que fazem hein, tá bem, o garoto Neneca, que provavelmente será comprado pelo Chaves, tá? que deve exercer a opção de compra dele de 1 milhão e 200 mil euros por 50% do passe do Neneca. Então, Neneca provavelmente no meio do ano aí vai ser comprado, não será mais jogador do Flamengo. Mas o Flamengo ficará com 50% aí de uma futura venda, se ele continuar se destacando, se valorizando. O Flamengo aí tem 50%, que eu acho que é um bom, uma boa porcentagem, tá? Só depende dele, né? Lá ele voltou, Parece que tá a cabeça no lugar, na Europa. Melhor do que aqui no Rio de Janeiro. O. Cara, acabei de ler, irmão. Pô. Vamos lá. O Louco pelo Flamengo. Bom dia, Veiga. Lê meu comentário antes que o seu ADM fique limpo. Comentário. Ninguém vai ler. Comentar... Ninguém vai limpar teu comentário aqui, não, irmão. É só falar as coisas certas. Valeu, tamo junto. É... Tininha Silva, Caixa Econômica, está querendo superfaturar em cima do Flamengo. Essa é a verdade. Também concordo contigo, Tininha. Tá, concordo com você. É, exatamente. Vamos lá. Valeu, pode tirar, pode tirar. Vamos com tudo. Valeu, canal Magu Flávio, deixa o like na ação. Valeu, tamo junto. O Magu diria que é contra tudo e contra todo, concordo, é verdade, ele fala mesmo, ele é fogo. Aí o Felipe Melos na área, aí, bom dia. Bom dia, meus queridos Anderson, bom chat. cheguei da feira da rua agora, aquela famosa feira no fim de semana aqui, também tem, cara, aqui perto de casa, tem uma praça aqui, bem pertinho aqui, dá pra ir andando cinco minutos, tem também aquela feirinha, é, conhecida, né, na moral, dia de sábado aqui. Tamo junto, Felipe Melos. Ó, oh, Instagram aí do, do Louco pelo Flamengo. Valeu, Rodrigo Fanaro, deixei o like na ação. valeu, galera, temos aí, ó, Vamos com tudo aí, vai deixando o like aí e vai também compartilhando com os amigos essa live. Se inscreva no canal e deixe o sino de notificação, galera. Que, é... que às vezes o YouTube não está recomendando. Valeu, Rodrigo Flá, tamo junto. Tininha Silva, vem a Dida está na pauta. tá? Não estou entendendo nada. Você tem informação? Tem, a gente vai falar da Dida sim. Tem informação, tem concorrência. E pode ter até outras concorrências, tá, Tininha? Lembrando que a gente, o Flamengo tem um contrato de Vigo Cadidas ainda está naquele processo de tentar renovar e a gente vai falar daqui a pouco sobre isso, Sininho. tá? Sobre quem é a concorrente né? e as outras empresas que podem apresentar a proposta em breve. Louco pelo Flamengo, mandando bom dia, Moamba e Veiga, bom dia para você também, Escoralique. Sou Megão, salve amigos, abraços. O, vamos com tudo. É... O Walmart paga meio bilhão e constrói que aí paga. É, olha aí. É. Isso é brincadeira, né, cara? Vamos ver, né? Vamos, vamos ver o que vai acontecer. O louco pelo Flamengo. O Flamengo não aceitou o termo do contrato com a Didas. Nike Puma vem por fora, né? Só isso não. Tem uma empresa aí que apresentou uma proposta pesada pelo Flamengo. Né? A gente tem a apuração, é, a apuração não, na verdade. ela, é, Os créditos do, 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 do paparazzo lá do Gabriel Reis, tá? Sobre a outra empresa italiana. A gente vai falar sobre isso daqui a pouco. Quem é, mas sim, a Nike e a Puma. Pode entrar na confusão aí, tá? Manda 777 comprar. Fabiano Santos na área lá like 40 mil. Vamos Mengão. Valeu, Fabiano. Tamo junto, galera. Temos 25 amiguinhos aí. Vamos chamando mais gente, vamos chamando. Por esse 25 virar 50. Vamos embora. Aumentar essa audiência qualificada aqui do canal Vega Flá. Nesse sabadão, véspera né? É, véspera, em né, algumas horas do jogo do Mengão. Valeu, O louco. Olha só, cara. Vou começar a te responder e. Você quer falar isso? Chama no meu privado e conversa comigo sobre isso. Não aqui, cara. Valeu? Não é legal ficar aqui no chat frodando e arrumando confusão. Isso é por respeito à amizade que eu tenho por você, o carinho que eu tenho por você. Não queria fazer isso, chamar atenção, mas vou ter que fazer ao vivo, cara. Então respeita os outros. Você tem problema com ele, é, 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 com as outras pessoas, ou com outra pessoa, eu não tenho nada a ver com isso, tá? Então não é aqui que tu vai falar sobre isso. Chama no privado e, e que resolve lá. O Rodrigo Monteiro, jogo do 17, acabou o primeiro tempo, 1x0, 1 Nova Iguaçu, exatamente lá no intervalo, então. O Flamengo que não goiou no Sub 15, 0x0. 0. Deixa o like, Anação. Vamos deixar esse like aí. Tem 25 amiguinhos aqui. Vamos com tudo. Ana Moraes na área aí. Salve, galera. Tava sumindo hein, Aninha? Um beijo pra você. Salve, galera. Bom dia, salve bancada. Like amassado. Valeu, Aninha. Tá, saudinha, saudade de você, pô. Sente falta aqui de você no canal Veiga Flá aqui, tá? ela mandou um salve software Magu também o Zé Ivaldo dizendo que mandou bom dia para o coisa aí ó ficaram show de bola confirmando que tá melhor valeu se inscreva -se no canal aí ó mandando o link do Covil Rubro Negro valeu ao quadradinho Rubro Negro nada aí do meu amigo Eduardo boa tarde Anderson. assinação Rubro Negro é do chat tamo junto valeu quadradinho meu amigo Eduardo né e a gente meu pai ganhou sorteio lá recentemente né de é, uma camisa lá Brasiline bacana, até usei essa semana ela, agora essa semana é com meu pai a gente está aqui, a gente divide aqui porque a camisa é muito grande para ele, né? a camisa GG. é GG e ele usa tamanho M mas de vez em quando ele vai usar ela assim, tá? tamo junto o Zé Ivaldo, graças a Deus, Magu, você é do bem saúde para você e sua família, tamo junto, valeu é... 30 milhões pela pro só 30 milhões? ofereceu 30 milhões por ano? O Flamengo ganha 68 mais, praticamente mais do, que, mais do que a metade, né? Ah, ah, ainda tem bom. mais, hein? Tem mais um detalhe aí. Adidas paga. Pra, é, juntos, juntos. Tô, é, se eu não me engano, é Cruzeiro, Atlético e Palmeiras. Se eu não tiver enganado, tá? Se alguém quiser. Me, me perdoa se eu tiver errado. Não paga com o valor que o Flamengo paga. Somado todo, o Flamengo paga, é, cobre esse valor total, tá? bom Você então vamos tem uma aproveitar ideia que a galera é Flamengo, tá é. aproveitar que a galera tá falando então da, da, da nossa fornecedora de material esportivo, que é a Adidas vamos falar sobre isso agora o Moamba tá é, deixa eu só ô, chegar aqui pronto achei a pauta aqui ó vamos falar sobre a situação da Adidas tá é para quem não sabe a Adidas tá, voltou né a patrocinar o Flamengo ela voltou pro Flamengo desde 2013 tá galera então tá indo aí para 11 anos já que a Adidas voltou essa parceria com o Flamengo né? Lembrando que atualmente a Adidas paga 68, 68 milhões de reais para o Flamengo por ano. O Romarinho falando da capa aí, da capa eu não tô, tô sabendo de nada não, Romarinho. Tá? Da capa não, mas a gente tem duas empresas, tem outras três empresas aí na parada aí. E a gente vai falar sobre isso. Tá? Então a Adidas está... É, o Flamengo está e a Adidas voltaram a conversar para poder renovar. Né? A princípio seria uma renovação, não vai ser igual antigamente, que é 5, é 10 anos não, galera. É tipo... Três anos, no máximo, entendeu? Depois vou a conversar no futuro. O que, que acontece? O Flamengo entende que esse valor está começando, tá defasando. O Flamengo entende que esse valor da dívida ela não está acompanhando mais o mercado. Então o Flamengo quer aumento para poder renovar com a Adidas. Enquanto está discutindo com a Adidas, que ainda não tem esse acordo, né? Ou seja, o Flamengo quer mais que os 68 milhões que ganha, né? Outras empresas se interessaram pelo Flamengo. E aí hoje cedo, né? É, reportagem aí do... A gente aqui, como eu volto a falar para vocês, volto a dizer, galera, a gente não tem problema em dar o crédito quando, quando não vem de nós. Tá? O que eu não vou dar crédito é quando eu tenho um assunto e eu não vou ficar aqui competindo com ninguém, gritando por crédito, chegando no Twitter. Ah, eu que falei exclusivo, igual falaram ontem que foi, falou que foi exclusivo do Carlinhos lá e não foi, né? Todo mundo sabe que o canal falar Maria não veio, veio falar aqui sobre o Carlinhos desde o começo, mas é canal pequeno, não está fora da bolha, a galera não está nem aí, ó. E tá tudo bem, tá tudo certo e a gente fica na nossa aqui. Foi a mesma coisa, Léo Ortiz, foi assim, foi assim outros jogadores mais, que a gente sempre passou em primeira mão. Mas eu estou aqui para isso. Estou aqui para isso, tá? A gente está aqui para fazer o nosso trabalho. Então, para ser justo por nossos companheiros de youtubers e jornalistas, né? O Gabriel Reis né, trouxe isso no Twitter dele, no canal dele hoje, tá? O Gabriel Reis, o paparazzo rubro-negro. Que é a empresa italiana Legeia está de olho no Flamengo. E oferece, teria oferecido um contrato de até 100 milhões por ano. Ou seja, bem mais alto né do que a Adidas paga. Bota aí, vamos botar trinta é, e poucos milhões a mais, cara. É muito Eric. grana, né? Pela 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 pela, pela questão do uniforme do Flamengo, né? Então vamos aguardar o que vai acontecer. Outras empresas também estão em cima com a Puma e também a Nike, galera, tá? Isso já é já uma informação que eu consegui colher também, tá? Colher também. Que tem essas empresas que podem fazer uma proposta em breve. Só que tem um problema: que o então, Flamengo LLG, LLG, ela é a Legela não é uma empresa muito conhecida aqui nacionalmente. E o Flamengo se preocupa com esse lado. Então, o Flamengo entende que por uma se não ser uma empresa nacionalmente não muito conhecida, são valores tem que ser aplicado valores maiores. Olha só, né, por segurança. Vamos ver o que vai acontecer, tá? Né? Tem a Leger em cima. Flamengo em conversa com a, com a Adidas, e tem a Puma e a Nike com possíveis propostas aí em breve. Valeu? Lembrando que a Adidas também tá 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 em conversas com o Palmeiras, né? E outras coisas a mais. Cara, mas por favor, né? Cara, a gente tem que parar com essa mania de, de tudo falar e botar Palmeiras na jogada. O Flamengo não tem que se comparar com Palmeiras. O Flamengo não tem que se comparar com Palmeiras, galera. O Flamengo tem o seu valor e ele é o maior. É o clube que mais. É a maior torcida do mundo. É o time mais valorizado do momento. É o time mais valorizado da América do Sul. Então o Flamengo não tem que se basear por Palmeiras. Ninguém, nem torcida, nem ninguém tem que se basear por Palmeiras. Com todo o respeito ao Palmeiras, meu amigo Zé Ivaldo, que tá aí, pô. Mas não dá não dá vocês têm o valores de vocês o Flamengo tem o nosso e o nosso é maior é a verdade tá então vamos ficar de olho aí no que vai acontecer nos próximos momentos vou passar para o ver o que ele acha sobre isso cara aí eu vou aí eu vou para minha meu feeling meu filho eu acho que no final das contas a dívida vai aumentar por um meio termo e o Flamengo vai acabar renovando o Catilho. se é dois se é três se é quatro cinco anos a gente vai ver nos próximos meses aí e aí Momba? vamos lá primeiro de tudo meu amigo meu amigo do qual é o meu amigo do chat que falou falou a capa quem foi que falou? Ô, marinho botou a capa aqui, mas não, não, até tempo antes não tem nada da capa. Deve ter sido uma sugestão dele, talvez, não sei. Olha só, entendeu? Deixa a capa lá com os vices. A cara da capa é do Vasco da Gama. Já começa por aí. Eu não iria aceitar. Começa por aí. É besteira. É, meu, começa por aí. Já pensou? Flamengo estampando a capa. Era aí. Com todo respeito à capa, não. Ela é a cara lá dos vice, deixa lá bonitinho. Deixa ele lá bonitinho e capa, lá resolver e lá. Capa é contigo mesmo, né, Boba? Capa é contigo eu, mesmo, amor, mas essa é boa. Comigo, essa não, é não. boa. Essa capa é <laughs> comigo Essa capa aí, não, a capa comigo é boa, deixa a capa lá com eles. Segundo, dá tem uma, a Under, é... É, Under, né? Se eu não tiver enganado, que é uma tem? marca muito conhecida para um outro Ante segmento. É americana, mas ela não, não deu muito é um, certo. É um aqui, outro acho. segmento. A gente patrocinou o Atlético Mineiro, não deu muito certo, não. Para você ver, é um, é um segmento. São Paulo, é, outro, é outro segmento. Cara, segmento forte do esporte aqui. Realmente é Nike e Adidas. os dois aqui que realmente são mais acessíveis, que está mais na, na memória do torcedor em relação a material esportivo. A Legeia também é um material muito bom, mas ela não é muito conhecida nacionalmente. Ela é muito mais uma marca internacional. De alguns times, mas você lembra que, né, Légeria? Qual é um time grande que você lembra que tem a Legea? São vários times são... italianos, são vários times italianos, são duas seleções, acho que uma delas é a Coreia, não sei se é Coreia do Sul ou Coreia do Norte, tá? Também então, patrocina a, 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 essa Légeria. É uma empresa muito mais de fora, realmente, italiana do que aqui, tá, galera? Mas pode falar aí. Então, resumindo, o que vai acontecer vai ficar ou entre a Nike ou entre a Adidas, mas é com você, foi muito perfeito na sua na sua explanação, o que provavelmente vai acontecer, é sentar em uma reunião, olha, 68 milhões está um, já está defasado, o Flamengo está numa, numa crescente, está chegando em vários títulos, chegando em finais de praticamente todos os anos, e nós precisamos de ajustar, porque a marca está sendo muito mais divulgada do que anos atrás, e o Flamengo precisa ser valorizado em relação à sua marca. Entendeu? Vai acontecer isso. Flamengo, se não chegar a 100 milhões, vai chegar muito próximo a isso. E como até teve uma reportagem, eu, eu vou ser bem sincero, não, não lembro quem foi a fonte Eu vi aqui no YouTube e eu não, não lembro para não dar os créditos. Que realmente o Flamengo é uma máquina de fazer dinheiro. Então, imagina o Flamengo com mais essa adição de valores em relação à sua camisa. Quanto iria ser? lá da camisa do Flamengo. Já é 250 milhões, é bater bate perto dos 300 milhões de reais. Quem é um torcedor diria há 10 anos atrás que o Flamengo teria um patrocínio de camisa quase no valor de tudo que o Flamengo arrecadava no, no ano de 2012? É impressionante como o Flamengo é uma mina de dinheiro. Então, o dinheiro seja muito bem aplicado. Diga-se de passagem, porque ano que vem, provavelmente o Flamengo terá, quitará todas as suas dívidas e, com isso, o Flamengo poderá se reforçar muito melhor e fazer o que tem que ser feito, sendo de treinamento melhorado, a GAVA melhorada, aí e, e seguir para o seu próprio estádio. Mas, voltando ao assunto principal, eu, na minha opinião, Marcelo Mariano, do canal Mariano Fla, gostaria que a Adidas continuasse, claro. Sendo reconhecido que esse valor, 68 milhões, já está muito defasado, e que o valor seria entre 90 e 100 milhões de reais, ficaria bacana para as duas partes. Segue a pauta, Veiga. Vamos lá, né? Galera, resolvendo fazer o live no mesmo horário, todo mundo, né? Enfim, é, só observa. Vamos com tudo aí, então. O show de bola, galera. Temos 64 amiguinhos aí, ó. 64, bomba, 64 amiguinhos. Vamos dar essa moral, galera. Chega junto aí, ó. Tá vendo? O que, que eu falei para vocês, né? Aí, de 20 a gente vai para 40, e Maravilha, 50, muito, muito bom, tá? Você vê que aqui no Vega Flávio você tem a sua voz e vocês valorizam isso. Muito obrigado, 64 amigos, ó. Muito obrigado por cada inscrito, por cada pessoa que está aí vendo o nosso conteúdo e dando moral pra <laughs> gente aqui. Tamo junto, a gente fica muito feliz com isso. Segue a pauta. Valeu, galera. Então explode o like aí, vamos ver, vamos, vamos ver se a gente consegue fazer 100 likes hoje, galera. Vamos ver se a gente consegue passar dos 100 likes hoje. Dê essa moral pra gente aí, tá? Chama os amigos. Valeu, Romarinho. Então, até o presente, não sei se é uma preferência sua, até o presente no momento não tem nada com a capa. Vamos ver. Se tiver alguma coisa pra frente, a gente passa aqui para vocês. O Flamengo e na área. Chegamos à Liga da Justiça, Liga da Justiça Liga do senhor Ramonegro. Então é isso, galera. Essa é a questão Flamengo e Adidas, tá? Para passar pra vocês aí, tá? E o Flamengo tá nesse processo de tentativa de renovar a Cadidas. Não chegou a acordo ainda. Valeu. Vamos para cima. Então vamos aguardar qual vai ser o futuro do Flamengo, e como bem disse o Mariana, a marca Flamengo. Só essa semana tivemos exemplos de como, né? De semana passada para cá, de como vem crescendo a, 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 os patrocínios do Flamengo. A gente pode botar o meão, que é a Zé Delivery, tá? Né, que é um Só isso, o Flamengo agora não está só fazendo essa parceria, simples parceria né, de chegar e de colocar no meião não. Sou parceria em vários aspectos, né? Vários aspectos, por exemplo, a própria Zé Delivery para poder ter preferência de bebida dentro da sede da Gávea. Entendeu? Então, você vê, se falava em 10 milhões, não é. É 11 milhões, mais outras coisas mais, e que chega, pode chegar, que vai chegar a 25 milhões. Fora outras coisas que o Flamengo está negociando com ela na questão de bebida lá na sede. E aí vamos também né, para o BRB, O BRB, se falava também né, de renovar por menos, já vai ser 20 milhões, 25 milhões no Homoplata, que até outro dia, Moamba. 25 milhões o Flamengo receber no, no, no espaço principal, que é aqui, que é o Master, que hoje está o PixBet. Impressionante! Tem clubes que não recebem de Master 25 milhões que o Flamengo vai receber aqui, cara, nessa parte da camisa alvo-plata. Isso só mostra o crescimento do Flamengo a cada ano nos patrocínios, quando renova, quando vem novos patrocínios. Impressionante! Detalhe: o BRB não para por aí, né? Vai entrar na base também, vai entrar nos femininos, sub-17, sub-15, e também. Agora o desmembro, desmembro do banco. A partir de agora, o banco do Flamengo, o Flamengo vai ter 45% do lucro. Todo lucro que tiver 45% é do Flamengo. Então, pô, isso pode gerar mais dinheiro ainda nos próximos anos aí. Dizem e falam aí, nos próximos anos, pelo menos 155 milhões de reais. Né, nos próximos cinco anos. Vamos com tudo, galera. Esse é o Flamengo. Né, cada vez mais forte, cada vez maior. A gente, outro dia, saiu uma reportagem, até que eu queria falar sobre isso. O Flamengo. Tem, é, é um lucro dos últimos cinco anos, lucro recorrente, se eu não me engano, tá? para ser claro, estou dizendo que o Flamengo está ganhando mesmo que o Real Madrid, hein, galera? Não entenda mal. Mas o Flamengo tem. O lucro recorrente do Flamengo dos últimos cinco anos é maior do que o Real Madrid. É o maior. Ah, a gente não tem moeda que o Real Madrid tem. Não temos. Mas a gente tem a maior torcida do mundo. A gente tem a maior torcida do. Um time que tem mais audiência. O time que enche está de qualquer lugar do mundo. O Flamengo tem que ser grande, tem que estar mesmo nos grandes. Isso aqui é o Flamengo. Lugar do Flamengo é no grande. que a gente não tem que pensar? A gente tem que pensar. A gente, como diz o Março Braga na, na, na live lá daqui Banca Nação, duas semanas atrás, o Flamenguista é arrogante mesmo e nós somos. Nós somos arrogantes, porque o Flamengo é, é gigante, é poderoso. maior torcida do mundo, a gente tem que valorizar isso. Valeu, galera? Olha só, 145 amiguinhos aí assistindo a live com a gente. Show de bola! Dê essa moral aí, valeu, galera? Mais um salve aí pro Aquamen. Só um detalhezinho né? rapidinho. Quem diria o Flamengo hoje discutir internamente que em 2026 podemos chegar a 2 bilhões de receita. E estou falando sério, 2 bilhões de receita para 2026. Valeu, tamo junto, vamos com tudo. O Aquaman Fly, aí, ó, chegamos à Liga da Justiça. Valeu, Acomem. Oi, Veiga, Ingrid Teodoro. Oi, Veiga, já bebeu água? Sempre aqui, o tempo. Já bebeu não? Continuo bebendo, vou beber o dia inteiro, Ingrid. Desde que eu tive problema igual do Gerson, né? Nada que não foi a gravidade do dele, eu bebo água, tá? Então tá aqui com a minha água. Isso aqui não é leite não, hein, galera? É água mesmo, água mineral. <laughs> pra eu deixar bem claro, tá? Antes que chegue alguém zoando aí. O canal Felipe Melo Neneca né, tá ganhando uh, cancha e muito potencial. É verdade, ganhando cancha, é verdade. E muito potencial ao meu ver. Está ganhando maturidade também, for, dentro da, da, e fora das quatro linhas. É, está na Europa, né? Distante da família, claro que deve ter alguém lá com ele. Agora o problema é que o time dele não ajuda, é né? Exato, aí tem um problema, né? O time dele é horrível, provavelmente vai cair de divisão. Né? O time dele não ajuda porque só joga com bola quadrada do Kiko. <laughs> aí não ajuda, mas ele está muito bem lá, está com média acima, vou passar para o Mamba? Acima de sete nas médias do software 7,1, 7,2, 7,4. Na maioria dos jogos. Vambora, vamos embora. Vamos com tudo aí, galera. Fala, Mamba. Então vamos lá. Vamos falar que é, tirar dois minutinhos para falar do Neneca, uhum. um goleiro que a gente infelizmente realmente tem uma tem uma coisa para concordar que a torcida pegou muito no pé dele, muitas falhas consecutivas, mas muita gente ah vocês jogaram é, fez o goleiro sair, goleiro fez sentido um seguro, gente uma, é infelizmente mais um jogador que teve para crescer no profissional do Flamengo, mas o Extra Campo, infelizmente, atrapalhou um pouco do neném, que isso Aí a gente não vai passar pano. Teve problema de disciplina, se deslumbrou um pouco com a carreira, com o status de ser goleiro do Flamengo. Eu estava no Flamengo Esporte Cristal. Eu posso falar para você no 2022, e o gol do Esporte Cristal foi uma falha grotesca, a bola passou entre as mãos dele. Então, galera, a deficiência dele saída de bola era, era clara sendo que eu fui aqui um dos que falaram olha gente, quando o Hugo Nené cascou pro exterior, ele tiver um treinamento lá na Europa, é diferenciado querendo ou não, mesmo um time pequeno é diferenciado ele vai, ele vai evoluir ele vai aprender, ele é novo ele tem todas ele tem o potencial para ser um grande goleiro mas precisa estar tá em forma precisa estar tá no grupo pequeno porque goleiro também é muito ritmo todo mundo viu aqui como o Rossi chegou no Flamengo com vários problemas de saída de bola e hoje você vê que ele é goleiro muito mais seguro então goleiro é ritmo e o cara está numa fase espetacular não? espetacular aproveitou muito bem a contusão do goleiro titular ele chegou ele chegou a ser titular perdeu a titularidade no meio do, do no meio do processo e o goleiro se machucou ele entrou e está fazendo um final de campeonato um, um segundo turno de campeonato espetacular pelo, pelo chaves é um time muito fraco diga-se de passagem, então ele é muito mais exigido. Eu comparo ele aqui com o nível de exigência do Léo Jardim, da equipe do Vasco, uma defesa muito fraca e ele tendo que se virar. E com isso, só que faz isso valorizar o atleta. Agora o Chaves tem até os... qual o... qual dia... é... Me relembra qual o dia que o... Eu... Até dia 30 de junho? É... Confirma para mim ou, Veiga? Dia 30 de junho ele tem que depositar nos cofres do Flamengo 1 milhão e 200 mil euros. por 50% do passe do atleta. E ai, se o do, do, do Chaves não fazer esse depósito, que vai ter vários clubes europeus de olho no do Diogo no do Neneca. Então, muito boa sorte para o Neneca no exterior. Ele faça um excelente final de campeonato, que a gente torce por ele é um ativo do clube. e Esperamos que essa negociação com o Chaves se comprometa ou com o Chaves ou com uma outra equipe. Mas o goleiro realmente vai. O que pode até chover proposta de querer. O passe dele completo. O Flamengo de dentes compara a outra parte dos 50%. Então esperamos muito que o Neneca venha evoluir muito com a equipe do Flamengo. Segue a pauta. Tá mudo, Veiga? Copiou? Então vamos. Vamos lá. Vamos seguir da pauta. Como tem outro detalhe também, Veiga, que eu vou até comentar aqui é, para os amigos. O Flamengo agora no agora, nessa final de janela, da dia 30 de junho, o Flamengo tem estipulado em vários contratos que, que vão ser agora que vencem, o Flamengo pode chegar a 100 milhões de reais apenas com parte de paz que, que estão sendo que vão ser quitadas. do Vinição, do do, do Matheus França, do Lázaro, de vários jogadores, do Neneca também, incluído 99 milhões de reais que serão degulita, é, serão virão e, e para o escopo do Flamengo entre, entre junho e julho, só de jogadores. Tem o Natan também incluído nessa. São vários jogadores, são, se eu não me engano, 15 jogadores que o Flamengo tem sob contrato que precisam ser de, de, de vencimentos de parcelas, que, os, que hoje em dia dificilmente se compra à vista. Então, você se divide quatro, cinco, seis vezes. Então, essas parcelas todas serão debitadas. E várias parcelas de jogadores o Flamengo vão receber agora. Do Matheus França tem uma boa parte. Fora Lucas Paquetá, também que tem essa. Quem sabe até de repente não, é muito improvável Vinícius Júnior, mas o Paquetá e o João Gomes. São maiores realidades em relação a isso. Tem o. Bem a, lembrado, a eu, de... o Mamba. Bem lembrado, então. o Flamengo tem quase 100 milhões para receber de, de negociações, cláusulas de, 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 de fidelidade, fidelidade, de criação. O próprio Paquetá é um. né? Sim. Lembrou bem do Natan. Só o França Sim. é o maior. França é 45 milhões de reais que o França tem para receber da venda para o Crystal Palace, tá? Então o Flamengo uhum. tem do Natan, do Lucas Paquetá. O, o Paquetá e o Natan são cláusulas de. de, de... De é, solidariedade, tá? O Natan, se eu não me engano, ainda tem um pedaço assim. E o, então, além desses, Matheus França, Natan, Paquetá tem um Pablo Mari. O Flamengo tá para receber uma grana, acho que é mais uhum. de 6 milhões do Pablo Mari ainda, ainda hein, galera? Estamos em 2024, mas o Flamengo tem dinheiro para receber do Mari, né? E muitas outras coisas a mais aqui que eu não tô lembrando aqui, tá, galera? Então, vamos ficar de olho aí. Tem um, uma grana, claro que o Flamengo tem dinheiro para pagar também, direito federativo normal, mas o Flamengo tem quase 100 milhões de reais para receber desses esse pessoal todo, né? Então isso é importante também, ajuda no fluxo de caixa e ajuda também no, no balanço nas contratações futuras aí. Pode falar, mano. Então fora a negociação do João Gomes que é que é dada como líquido certa e do, do, do Lucas Paquetá que é o Flamengo é solidariedade ainda tem uma, uma repa, ainda tem um, da Flamengo da pode ganhar uma, mais uma grande em cima disso, entendeu? Fora o Neneca não está nessa conta também não, tá? Eu acho que o Nenéca não está nessa conta também dos 99 milhões, não, tá? É? é. Não, o Nenéca entra é agora, o Nenéca é futuro, ele sendo comprado é para o futuro. Tem nada a então, ver agora, não, tá? Então, é. para você ver, 99 milhões é. que o Flamengo tem, que o Flamengo vai entrar nos cofres, claro, que como o Veiga falou, também a gente recebe, mas também a gente tem que pagar, e só que essa parte, algumas coisas estão contabilizadas, outras não. Já nos cofres do Flamengo, então. Flamengo é uma máquina de ganhar dinheiro. Segue a pauta. Show de bola. Valeu, Zé Ivaldo. O... Mandando o um link aí do canal Léo Andrade. Valeu, galera Tá? O Palmeiras vai receber 30 milhões. Beleza. Opinião aí do Skoralik. O Tem aí também o canal Urubu Reis aí, o link do Zé Evaldo mandando o um link. Galera, vamos lá, tá? Deixa eu, vou passar aqui pro Mamba. O canal Felipe Melos Adidas é... Exatamente, show de bola. O, Felipe Melas. A Adidas oferece a, a, as PEPAs 30% de participação nos royalties, é, nas vendas, né? Que é o royalties, dos produtos, mas ela paga hoje eu falei, exatamente. O Flamengo recebe mais. Bem lembrado pelo Felipe Melo, esqueci de falar isso. Eu tinha isso em mente para falar, mas acabei esquecendo. Valeu. Não é isso mesmo, Felipe Melas, valeu. 30% do Palmeiras e o Flamengo é 35%. Até isso até está sendo negociado, tá? uma possível renovação. Podendo até, quem sabe, aumentar um pouco aí, tá? É, mas tá certo, Felipe Melo. Luquinhas, fala um pequeno, Luquinhas, um abraço aí. Salve, rapaziada do Mengão, tamo junto. Valeu. Se, se a capa pagar, que mal tenha, claro, né? Futebol é dinheiro, né? Mas o Flamengo tem que entender, o, o Flamengo tem que entender todos os processos. Não é só porque uma capa, uma, uma Deodora, vamos dar, te dar um exemplo a antiga Deodoro chega Deodora não, como é que é? Diadora, né? Diadora, Diadora. É, Diadora. Diador, vou dar um exemplo aqui, tá, galera? Estou dando exemplo que de Adora, um Olímpicos, volta. Não é questão de só de pagar mais, galera. A gente o Flamengo tem que entender também a projeção da marca e o que ela pode trazer para a gente. Não adianta falar, pagar mais, mas no final não, não fornecer a camisa e ficar faltando nas lojas. E aí, olha que a gente já não, tá, já não é satisfeito com a Adidas. Muito flamenguista, como eu reclama com a Didas. Quando a Nike estava no Flamengo lá no começo dos anos 2000, antes da Olímpicos, né? Antes da Olímpicos é, é, pegar, né? Que foi a última antes da Adidas. Da também a galera reclamava muito da falta de camisa nas lojas, da demora de chegar de camisas. Então, isso tudo tem que ser visto, não é só o nome dela, cara. Não é só valores, o nome dela e o que ela pode oferecer em troca. Tá bom? Então é isso. Tamo junto. Valeu, que o Tropa da Silândia. Pode falar, mama. Só lembrando algum detalhezinho em relação a, a patrocinador. Lembra da, do, da falida Carabal? Que o Lembra? Flamengo fez um contrato amiga, com a Carabal. continua forte na Inglaterra. Aqui é que não deu certo para você ver ela tentou é. que é o nome é, entrar com nome forte aqui no Brasil e não deu certo porque era aqui desconhecida aqui marca de energético é só é só daquela mais fabulosa que, que que dá asas para gente é a única quando você vê o é um monstro é assim pá, mas o cara não deu certo muita gente queria ajudar o Flamengo que tinha uma certa, uma certa porcentagem né no, no em cada latinha e o Flamengo não conseguia encontrar lugar nenhum então para você ver é o mesmo exemplo da capa você vai pegar a capa? Cê, ele pode pagar 100 milhões. Mas agora você vai chegar na loja e vai ter dificuldade. Infelizmente é isso. Tá, Gasbalto? Bora, vamos seguir aí. Então é isso, galera. tá? Vamos ficar de olho, né? O que, que vai acontecer no próximo mês a gente vai trazendo aqui para vocês quando tiver informação, atualização. Tropa da Ceilândia nada. Salve o like direto da Ceilândia de Oral. Tamo junto. Valeu. Galera, salve aí. Galera da Ceilândia. Deixe seu like, no, no, se inscreva no canal Veiga Flá. Valeu? O Romário Moura, só joguei o nome da capa, é, italiana não conhecia a Legéia. É, tá, é, cara, eu já ouvi falar, tá? Não é que eu conheça, sou expert na Legéia, não. A capa é bem mais conhecida, bem mais antiga, bem mais conhecida, claro, não tem comparação, né? Em termos de, pelo menos, de, de, de conhecimento que eu tenho aqui, a capa é mais, né? Tem a antiga né? lembra da antiga Reebok? A Reebok também era... Porra, aliás, a Reebok tinha uns tênis maneiros, né, cara? Antigamente, era muito bom. O João Santos, ações da Adidas, cara, eles são piores do dos últimos 30 anos, oh, tá vendo? Certeza a Nike pode querer entrar pesada na proposta. A Nike tem poderia também financeira, né, cara? Vamos aguardar se realmente chega, né, a Nike aí. Que, cara, quando a Nike estava no Flamengo, fazia... Tinha aqueles problemas de distribuição, de fato, mas a Nike fazia muita camisa bonita, né, cara? Fazia muita camisa bonita. Uma, uma reclamação que eu tenho com a Adidas, que eu gosto da Adidas, por sinal, é que a, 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 Você vê que, cara, é o seguinte, também, cara, os caras do Flamengo aprovam essas porcarias, né? Tem de feito muitas camisas esquisitas, cara. Fala, irmão. Informação aqui. Segundo tempo, Opa. 20 minutos, 9 igual um, Flamengo 0, ainda no Sub-17. Valeu, vamos com tudo aí. Tá vendo? Aqui a gente traz informação na hora do ao vivo, hein, galera? Vamos com tudo aí. A Claudinha mandando um salve aí, ó. Na hora H, a Didas vai aumentar o valor, pela minha, na minha visão. Eu também acho, Rodrigo. É uma filha que eu tenho. Que vai acabar ficando a tá? Vai aumentar o valor e vai ficar a vamos, vamos aguardar. O Tini, o interesse, se viesse uma empresa que colocasse um valor mais baixo para o nosso manto e para outros produtos do Flamengo, porque são valores muito altos. São Não tem nada mais baixo, não, Flamengo. Agora é só. só Tudo que vem para renovar ou novo é aumentar, não queda, tá? Fala bomba. O que tem um projeto é de fazer você fazer uma camisa com material um pouco mais inferior. Com, com um valor muito mais acessível ao público. Essa é a ideia, que poderia ser feito é isso. Realmente, é difícil para é, a grande parte da população você comprar uma camisa de 350, 400, 400 reais. Concordo plenamente, mas o Flamengo pode fazer uma camisa de mais acessível, com matéria inferior, 100, 150, que seria mais viável. Só que esse é o seu problema é aumentaria muito essa camisa... E deixaria de vender essa de 350. Será que seria jogo também? São coisas que o Flamengo precisa ver se realmente vale a pena, entendeu? Eu sou a favor realmente de ter essa camisa de 150 reais. Mas eles que a diretoria, junto com a Adidas, que decide essa situação, segue. Aliás, a, a promoção dessa Fon, Fon jersey, né? Que chama de Fon jersey, foi muito baixa, né? Não é aquela principal, cara, né? Não é a número um, mas essa eu achei uma promoção feita muito baixa. Ela quase não foi falada nas redes sociais como na principal. Isso talvez seja até uma estratégia para vender pouco, para a galera comprar mais cara, né? Entendeu? Deu para perceber claramente que a promoção que o Flamengo fez não nem se compara. Né? Vamos com tudo aí, Zé Ivaldo, é uma ótima pergunta para você, cara, mas aí eu vou te fazer um contraponto, tá? Veiga, quem tem mais títulos? Palmeiras ou Flamengo? Antes do Mamba responder, porque o Mamba já deve estar tá coçando ali para responder, que eu sei que está. Aí eu vou fazer um contraponto ao meu amigo Zé Ivaldo. Se bem que ele está perguntando, ele está dizendo que tem mais, tem menos, né? Cara, é, depende. Quem tem mais título? Palmeiras com fax? Ou, ou Palmeiras sem fax em relação ao Flamengo? Entendeu? Essa é a pergunta que eu vou, nunca vou deixar de fazer. Tá? se é questão de Mundial, de, de brasileiros, de outros torneios mais. Sem fax, o Palmeiras não tem mais com que o Flamengo. Agora, com fax, irmão, com fax é mole, pô. entendeu? Tô querendo te zoar, não, Zé Ivaldo, mas infelizmente é verdade. Dizem que o Palmeiras tem 12, 13 brasileiros. 13 aonde? Aonde o Palmeiras tem 13? O Palmeiras tem 8 brasileiros igual o Flamengo. Ponto final. Valeu? É isso. Se ganhar esse ano no, no, na bola, passar o Flamengo, aí eu fico quieto, aí tem mais brasileiro, tá bom? E eu só vou contar os oito. Não vou contar fax, não. Tem três, quatro, cinco de hoje. O gol fizeram com o Santos Palmeiras, Mundial de 51. Ô, oh, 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 vamos parar com isso. Não tem, não. Não tem, não. Tá bom? Vamos é parar da chata já. Mas eu te respeito, Zé Ivaldo. Pode falar, bomba. O bomba tá se coçando ali. É, não, tô me coçando, não. Já tive essa discussão. A gente já teve essa discussão com, com o nosso amigo Rodrigo Tedesco aqui no canal sobre isso. Tá? Grande abraço lá pro meu amigo Rodrigo do Quedete, do canal Porcaria Plus Segue aí teu caminho Segue aí teu canal também, que você é um cara bacana É, louco. é um pouquinho fora da curva Mas é bacana também Infelizmente também sofreu com, a, com um, um, perdeu o canal Agora tá se reconstruindo de novo Mas com tudo, você é um cara bacana Perdeu o canal, acho que eu tinha Mais de 40 mil pessoas, perdeu o canal Agora tá começando tudo Uns dois meses para cá, tá começando tudo zero Vamos lá, primeiro 51 para mim é pinga. Com todo respeito, Evaldo, 51 para mim é pinga. Segundo, eu, minha opinião, Marcelo Mariano, do canal Mar... Mariano Flávio. Um título é um. O meu lugar de é um. Campeonato brasileiro é outro. Para mim, o Campeonato brasileiro existe desde 1971. Daí por diante, eu classifico como Campeonato Brasileiro. Era um campeonato antes e agora é outro. Se eles quiserem unificar, Ok, beleza, mas para mim não é. Quiseram unificar pro caso do Santos, caso do Palmeiras. Beleza, né? Como vocês falam, pô, o Flamengo não é campeão de 87? Vocês, não, vocês querem discutir uma, uma, uma coisa que não tem como discutir. O Flamengo é o campeão legítimo de 87. O Flamengo jogou contra Atlético Mineiro, jogou contra Palmeiras, jogou contra Santa Cruz, fez semifinal com Atlético Mineiro e fez final com Inter. E quem que o nosso possante esporte esse fez semifinal? Com o Bangu, aqui no Maracanã. Como é que você vai falar? Como é que você vai competir o Bangu e você quer ser campeão brasileiro? Mas respeito vocês, Evaldo. respeito. Você é um cara bacana, mas para mim, título por fax, não tem como. Vocês falam que o nosso título é por fax? Como que você vai falar? Como é que vocês falam, falam um negócio desse? Porque, infelizmente, quando vocês foram lá em 99. Hum. Ah, Marcos, ó, foi bonzão deu, o Marcos literalmente deu uma de Hugo Souza, deixou no pé do Giggs. parabéns, ah, vocês foram <laughs> lá fazer, foram lá comprar filmadora JVC, comprar televisão mais barata, que era 99 aqui, tava, alta do dólar tava disparando, né, vocês foram <laughs> lá fazer, fazer só um turzinho, só foi só um passeio, quando o Flamengo foi pra lá, pegou o Liverpool metido a, com Marra, meteu logo 3 a 0 Brincou e ficou no segundo tempo só tocando bola. Segue a pauta. <laughs> Antiga Polaroid. Vamos com tudo aí, tá? <laughs> Show de bola. Equipe Flação na área, boa tarde, amigos. Estamos junto. Galera, a gente vai o próximo tópico agora, falar de dois clientes do Flamengo, né? E aí a gente vai o assunto carnês e pré-jogo de hoje, tá? Vamos lá. O Equipe Flação, boa tarde, valeu. Tininha Silva, 74 amigos, velho. Show de bola. Tem agora 234 amiguinhos aí ao vivo. Vamos com tudo, galera. Deixa essa moral aí. A gente fica muito feliz com a audiência de hoje deixe seu like, inscreva-se no canal Veiga Flá. olha o Leandrão na área aí, o canal Leandrão Flá. hoje foi like, like 51 da, do Palmeiras, né, ó, o Leandrão. hoje o Carlinhos não faz gol, agora ele é do Mengão, é isso aí, é do Mengão, Leandrão, tamo junto aí, que o Leandrão não pode subir com a gente, que tá lá com a Janinha na correria, né, o Lucas Magalhães, pequeno Lucas aí, ó, like ativado, abraço, boa tarde, chat, galera, se inscreva no canal Leandrão Flá, tá dessa moral lá pro Leandrão, Fortaleza com like na live, inscreva-se no canal Veiga Valeu, Zé Ivaldo, tamo junto. Ó. Compartilhe com os amigos e, e, e deixa o sino de notificação. O Maguzinho Flanaro, salve nação. Aí o link do canal Leandro Flá. O Louco tá falando que se, perde, se perdeu na época do Flamengo, mas agora tá tentando recuperar a sua cabeça, tá? Se perdeu na época do Flamengo. Vamos voltar ao presente. Ele é momento tá jogando bem, tá lá com foco no futebol dele. Não adianta ficar voltando a falar do Flamengo, que não tá mais no Flamengo. Ele tá emprestado. Né? Mania Dense na área, salve amigos, estamos juntos, valeu. Vou trabalhar, valeu, bom trabalho para você. Trabalho engrandece o homem, mas para de ficar reclamando, cara. Quando você reclamar, quando você parar com isso, é que tu volta aí, tá bom? Super Mouse, boa tarde galera, saudações bonegas. É, porra, é fogo, né? Dá pra trocar de respeito no chat, né, cara? Aí fica difícil. Sim, tá? Vamos só lá. Um detalhezinho, o... Só um detalhezinho: o cabelo do Hugo Souza. Quem lembra do Michael Jackson, o finalzinho do, do comecinho dos anos 80, <laughs> tá parecidíssimo, né? <laughs> tá igualzinho, Porra. parece o tal Michael Jackson. <laughs> ah, Segue a pauta. É, vamos com tudo aí, galera. Vamos com tudo. Aí, o Super Mouse na área, boa tarde, galera. Saudações Bodega, Bel, RJ também. Cadê o like? Assistente. É, vamos, galera, vamos explodir esse like. Quem bota o dedo no like aí, tá? E se inscreva também no canal do meu irmão, Mariano Flá. É, vamos com tudo. Valeu. A Flamina Gerais na área aí, dando boa tarde para Gatona aí. ó. Minas Gerais. Cristiano Sobral na área aí, boa tarde, Veiga. E Mariana, abraços. Bel Redioneu, eu deveria manter os 50% do Vai manter, Bel. Vai manter. Se, se o Chaves é, exercer a opção de compra, que, que já notificou o Flamengo que deve exercer, é 50% que vai comprar só. O Flamengo continuará os 50% em futura venda. Tá bom, Bel? É isso. Então o Flamengo vai manter 50% de jogo, que é muito bom, tá? É muito bom. Se ele arrepentar lá, quem tem a ganhar com isso é a gente. O Magu DJ, salve rapaziada do Mengão, tamo junto. Urubi DJ nas carrapetas dos DJs aí, ó. Like fortalecido. Amigos, o Califa Flá, também tá na arena. Boa tarde, Flamenguistas. Beijos. Beijo pra Califa. Hoje é campo de jogador do Flamengo com 20 anos. É muito dinheiro e muito dinheiro é difícil manter o foco. É, não na Europa, hoje é mais, é, mas o Flamengo tem que trabalhar isso aí, tem que melhorar isso. É muito jogador com problema extra campo no Flamengo. Não pode acontecer isso direto. O Vinícius Souza com certeza também vai trocar de time junto com o Paquetá e o João Gomes. É, porque o time dele tem risco de cair, né? Risco sério de cair, né, Rodrigo? Há quem diga que pode, ele, ele pode ir pro time do João Gomes que vai pro Niter, né? Ou pro Liverpool. São aí os times mais falados aí, tá? O Zé Evaldo, bota, bota esse like na live, inscreva-se no canal, vem gaflar. Tamo junto. 130 pessoas na live, agora tem 225, Zé Ibaldo. Aumentou mais ainda, tô feliz pra caramba, cara, que bacana essa live no sábado aí, tá? Vamos lá, galera, olha só. Então a gente vai falar sobre a questão do Lohan e também de outro cria do Flamengo. Cara, o que está que acontecendo? O Flamengo está tentando renovar com o Lohan, tá? Com aumento salarial aí. É, e o contrato do Lohan, que é até o fim de 2025, galera. O contrato do Lohan é até o fim de 2025. E o Flamengo está querendo passar para 2027 ou até 2028 e aumentar o né? seu salarial, sua rescisão. E o jogador. Não aceitou no primeiro momento a proposta feita pelo Flamengo. Entendeu? A proposta feita pelo Flamengo. Então, com isso, é, é, tá aí essa conversa, continua, tá? Mas o jogador pretende, é, pretende ficar, não acredito que deva chegar um denominador comum em breve o Flamengo com o Lohan aí, que o Flamengo tá querendo, vai, ter, vai ter que comentar a proposta salarial. O jogador não gostou muito da proposta salarial, salarial que o Flamengo fez, tá? Então vamos aguardar, né, galera? Se o amigo não pode dar mole, 2025 é logo ali, né? Lembrando que no meio do ano que vem ele pode assinar pré-contrato. Então o Flamengo não pode dar mole. Lembrando que a multa atual dele é de 50 milhões de euros. Tem times aí em cima do jogador, o, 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 o Manchester City. Enfim, é, se dane, vamos com tudo aí, tá? É bom, é bom saber quem é quem. E para mim, acabou aqui. cessou por aqui essa questão aí. tá, Valeu, tamo junto aí. Bomba, sabe do que eu tô falando? E vamos lá, Caimito Mito na área. Aqui eu, aqui eu comprei, mas comprei porque o dono do mercado é da Flamenguiste doente. <laughs> <Tô> Show de bola! <laughs> antiga Riboc, tudo. não, pô. Eles estão patrocinando o Faísca, ainda existe. Ah, tá. Então ainda existe a Reebok Eu também por fora mesmo essa Reebok porque a Riboc, ela realmente ela tava pra, pra, pra acabar, né, cara? Uma época aí, não sei se foi a Adidas que comprou a Reebok, Ela pertence à Adidas, se não me engano, cara. Eu acho que é isso, tá? Mas vamos lá, vamos com tudo aí. Claudio Zanon, na área, tempinho de folga. Boa, vem aqui com tudo, irmão. Tamo junto. Tempinho de folga, aproveitando para dar o like e ouvir os amigos enquanto já arruma as coisas do próximo compromisso. 24 horas tem sido pouco nos meus dias. Abraços. Valeu, irmão. Como eu sempre falo, se é questão de trabalho, trabalho engrandece, cara. Tá bom? É, trabalho engrandece, a gente fica, a gente às vezes reclama, né, né? Da vida, mas você tem o seu próprio trabalho, isso é muito bom. tá? É cansativo? Vai ser cansativo, não tem jeito. Nada é fácil nesse mundo. A gente tem que batalhar para conseguir as coisas, tá bom? Nada é fácil. O que não pode é as pessoas atropelar, que nem estão fazendo aí agora aí ao meio de 39 aí, atropelando o amigo dos outros que disse ser amigo, né? Mas vamos com tudo, não tem problema não. Cai quem perde a é Adidas, pô. Eles vendem essas camisas safadas e a torcida compra em peso. Essa camisa nova quase R$ reais. comprei, está toda exatamente bem lembrado, vai, Além, faz sentido assim que, não, o que que acontece? O Cada vez mais, cara, está caindo a qualidade da, do, do produto. Você compra uma camisa com a bota-letra e tal, daqui a pouco o teu nome está saindo, com dois, três meses. Tem gente reclamando realmente, como você falou aí, que está desfiando. Isso é um bizarro, cara. Camisa caríssima. Por isso que eu, eu, eu cara, dificilmente pago. Eu demoro muito para... Eu penso muito, assim, cinco vezes antes de comprar essas camisas novas do Flamengo, tá? Infelizmente, é verdade. Eu gosto muito, gosto de comprar todo ano, mas eu não vou ficar... Comprando um negócio de 400 reais para ficar desfiando, desfiando com duas semanas, não. Pelo amor de Deus! Cara. Pô, a gente tem que ter amor à nossa grana. Entendeu? É isso. Pode falar, Momba. Então, tem esse detalhe todo. Eu tenho um exemplo aqui em casa. Meu, meu genro comprou. Minha filha comprou. Eu comprei, eu ganhei essa, essa daqui, eu ganhei. Inclusive. Essa daqui eu comprei e eu vejo o material da, da original. Cara, eu, eu não consigo identificar, eu não consigo identificar a diferença. Entendeu? Eu, sinceramente, eu não consigo. Eu olho de novo, eu olho duas vezes. Esse material é bom, que não sei quando foi o que eu ganhei, e eu vejo o que eu comprei há um ano atrás, realmente é um material, não, não deixa nada desejar desejar. Então, gente, é complicado, como a gente já, acabei de falar aqui na live em relação a Sagesta, mais inferior do Flamengo, para você ver se é mais inferior se a, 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 a gente paga 400, tá com esses problemas. Imagina uma Jersey de 200 reais, qual o tipo de material que eles estão utilizando? Então, é complicado, é um, uma coisa que a Adidas precisa melhorar. É uma camisa, gente, de 400 reais, não é uma camisa de 50, 100, 150, 200, não. É uma camisa que a gente quer levar pelo menos dois, três anos, usando ela sempre. E realmente, vários, já vi várias pessoas reclamar que aqui, chega ó, um número com dois Está inteira aqui, ó, não tá desfiando aqui. ó pode olhar, então, não tá rasgando, não tá desfiando. Aqui, ó. Tá aqui, ó. Tenho, desde 2019 essa camisa aqui, ó. Pra você ver. Entendeu? Então, camisa por então, sinal, né? Do meu amigo. Quem me deu foi o meu amigo Trauco. Tá? Aqui. Dei de presente do meu amigo Trauco. Ex-Flamengo. Tá? Isso aí. Pro... Pro muito tudo. boa sorte lá no Criciúma contra o Brusque. Deixando bem claro também. Abração, bom. Você merece. Você merece. Então é isso, galera. Sim. Deixa o like aí, ó. Como tá pedindo o canal Magufá, Ajuda muito o crescimento do canal Veiga Fla. E se inscreva também. Vamos buscar aí os dois mil inscritos. Galera, a gente tá... A poucos de 2 mil inscritos, tá? Estamos aí a, a, a menos de, de, de 150 amiguinhos para bater a marca de 2 é, mil inscritos. Dá essa moral para gente aí. Chama os amigos, se inscreva aqui no canal, vamos com tudo. Se for para falar palavras, é bi rebaixado, só para esquecer. É, ainda tem isso, ainda tem isso. né? Mas vamos lá. Bem BRJ... Gente, quer camisa oficial do Flamengo linda e preço justo? Compre em Brasiline. São melhores e mais bonitos do que a gente já Adidas aí, ó. Ela. É Opinião da Bel e é uma opinião forte, e vou te falar: tem realmente camisa que é mais bonita mesmo, a preços muito menores. Com certeza, tá aí. Bel, e essa camisa Fangers, ela tem a qualidade da Brasiline, tá? Só para deixar bem claro: o material dela é parecido com a da Brasiline. Não tem como ser, até porque é mais barata, né? Vamos lá. O oh, Magu tá rindo pra caramba aí, ó. João Pessoa, 232 na live. Que orgulho, Veiga. Céu é o limite. Bora, vamos com tudo. É só o começo, irmão. Se Deus quiser, vamos com tudo aí. Valeu? O... A audiência está muito boa, amigos. Parabéns. Veigue Mariano, estou muito feliz pelos amigos. Show de bola. Valeu, Rodrigo. Ó, lembrando, final de abril vai ter uma outra live com o inscrito que já está convidado. Valeu? Fica aí, se liga aí, se guarda aí, que você vai. Eu vou te avisar. Aí o link do canal Maguflado. se inscreva lá no canal Magruflado, 7 mil inscritos. Carrubo tá aos 7 mil inscritos. O canal está um pouquinho parado, mas ele aos poucos vai voltar. Ele está querendo se aposentar, mas a gente não vai deixar que o canal Magrufla morra de jeito maneira. É, o YouTube Exatamente. não pode ficar sem o canal Maguflar. Não lá pode. É o seu vamos ruim. Vamos dar espaço. Lacré, o seu ruim. Deixando meu amigo <laughs> todo escadeirado. Seu ruim. Aí O Caimito lá, viu? Chaves, chaves, chaves. <laughs> Ai, cara. Vamos lá, vamos lá, vamos com tudo. O Magu tá rindo aí, ó. Leandrão Frá é um cara do bem? Não, com certeza. Gente boa pra caramba. Ele é Janinha. Muito. Galera lá de Minas. Pô, vou falar. Tô doido para ir lá pra Minas, né? Conhecer lá a terra deles lá. Eu que já fui para Minas, né? Mas não ali onde eles moram. Quem sabe no futuro breve a gente faz esse encontro que acontecer. Valeu? Saudações ao Verde Veiga. Com sempre, com todo o respeito, sempre. Zé Ivaldo. Tamo junto. Olha quem tá na área aí, ó. Boa tarde, nação. Abraços, Veiga Super Muamba. Super Muamba. Já deixei meu like. Saudações ao Ok. Um beijo para Edna, um beijo no teu coração. Vamos com tudo. Oh, vamos ler aqui a questão, cara. Outro que queria do Flamengo. Vamos ver se o Mamba tem alguma informação. É o Renier, Surgiu aí uma especulação ontem, né? O Momo que o Renier poderia voltar, o Flamengo, o Real Madrid poderia emprestar o Renier de volta ao Flamengo. Você acha que é uma boca cara, o Renier do Flamengo? Tá perguntando para mim isso? É claro. Deus me livre. Não é para, é <laughs> mim? Você que perguntasse para mim. Deus me livre. Olha, é, a gente reclama muito aqui do Rodolfo Landim. Pode falar. Moto do Brasil aqui, ó. Moto do Brasil. Mó do mundo, na verdade. Ah, não, é mal do Brasil, não, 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 não. não, não, não. Vê, o Zé Valdo, ó. O maior ok. do mundo. Ó, o maior do mundo é esse aqui. Desculpa. Desculpa. Não dá. Ah, e só um detalhezinho antes de dar uma alfinetada. A Carminha pra cantar. Deus me livre, mas para comprar avião, ah, beleza. A, agora, voltando para a pauta. Vamos lá. Não, volta lá que eu não consegui, não moleque. Vem cá e moamba, na cidade de Letenha, nem conheço essa cidade, na, na Guiana francesa tem camisa do Flamengo de 50 reais. <laughs> boa! <laughs> Pô, achava Rapaz, que era na Tailândia. Pa... Eu achava que era na, na... Tailândia, mas tudo bem. <laughs> Vamos lá. Na Guiana. Pode ser. Na Guiana. Para você ver como é que são as situações. Camisa de é 50 reais, aqui é 400. Talvez o material de lá ainda até melhor do que o daqui. Mas vamos lá, vamos falar do Renier. Todo mundo reclama do. reclamando bastante do Flandinho em relação a, a vendas e contratações em alguns momentos. Mas em 2019, ele caprichou. mais de uma tal maneira, todo mundo percebeu que o Renier era um, um garoto da base, promissor, que tinha seus problemas sim. Mas que ele foi, quando ele iria para a Europa, poderia acontecer a mesma coisa, que veio com com Vinícius Júnior, com Vinição, com, com, tendo aquela evolução gradativa que ele poderia explodir na Europa. Só que, infelizmente, ele não explodiu na Europa. Ele passou pelo Real Madrid, passou, né? Foi emprestado por outros clubes. Estava agora jogando até um bom começo lá no Frosinone, que é outro time muito limitado, da, um dos piores times do campeonato italiano. Só que nem lá no Frosinone ele consegue ter uma boa sequência de jogos. Aí eu te pergunto, Nação Brunega, toda essa galera tem, tem mais de 200 pessoas aqui no chat. Você acha que vale a pena o, o, o Ranier vir para Flamengo ganhando pelo menos 1 um milhão, um milhão, um milhão e 500? Porque o salário dele não é barato, ele não vai vir aqui para ganhar menos de um milhão. Você acha válido o Ranier jogar no Flamengo, tirar espaço de mais uma, uma, uma joia que o Flamengo pode vir até comprar? muito mais barato do exterior, assim como a gente já falou no, no canal que a gente, a gente participava, várias opções de jogadores bons, bonitos e baratos, até em certa forma, que o Flamengo pode vir a contratar com o setor de scout do Flamengo. Pode muito bem tentar ver agora para o segundo semestre e você vai insistir no jogador que ele não conseguiu formar em quatro anos de Europa? Então sinceramente eu acho uma aposta... Muito ruim da diretoria vai trazer um jogador que vai realmente atrasar o desenvolvimento de, o desenvolvimento de algum jogador. E, e se ele vê aqui, ele vai querer ser contratado. Será que vale a pena você pagar um milhão e duzentos por dois, três anos? Um jogador que não conseguiu performar durante todo esse tempo na Europa? Fica essa pergunta para Rodolfo Landim e para toda a galera do Jet. Minha opinião, Mariano Fla, eu não contrataria. E você, Veiga, o que você acha do tema? Então, vamos lá. É cara, eu gosto, eu tenho bom respeito pelo Renê para deixar bem claro. Tenho respeito por todos os nossos crias do Flamengo. É um bom garoto, tal, tá, o Renê. Mas, cara, eu, eu no momento não contrataria. É como bem disse o Moamba, Ele não consegue ter, ter sequência, não consegue performar em bom nível lá. E outra coisa, o Renê, se for para contratar o Renê e tirar espaço da base, é, por cara, melhor deixar a base. Entendeu? Eu acho o seguinte. Não acredito que ele tá ganhando esse salário todo de mais de um milhão de reais nesse momento lá, tá? Mas não deve ser baixo, né? porque joga no Real Madrid, já aumenta o sarrafo, deve ser bem próximo a isso. Então, assim, eu não contrataria o Renier, tem mãos espécies por ele. ele. Até teve uma época que, logo, logo quando ele foi para o fez bons primeiros jogos, né? parecia que estava que dando uma reação na carreira, mas depois se machucou, voltou e ficou. E está mesclando banco titular, banco titular. Eu confesso que não contrataria o Renier. Mas saiu essa especulação, foi apurar, e o dirigente negou até o presente momento. Falou que não, até o Ele falou assim, até o presente momento não tem nada com o Renier. Mas a gente vai continuar em cima disso, tá? O Flamengo continua aí perdendo na Copa Rio, 37 minutos do segundo tempo, 1x0 na Tá? O Sub-17, que está todo desfocado, que vai jogar a Dida Generation Cup hoje. Estreia hoje de tarde. Na Dida Generation Cup. Valeu, galera. Deixa o like aí, vamos lá, vamos compartilhar com os amigos. 1h41 de live, a gente vai ficar mais um pouquinho com vocês. Falamos do assunto, Renê, e agora a gente vai entrar para as últimas duas situações. Que primeiro é a questão do atacante Carninhos, galera. Tá? Vão, galera, vai aproveitando aí, tá? Deixando seus comentários o que vocês acharam da contratação do atacante Carninhos, tá? Do Novo Iguaçu. E também seu palpite para o jogo de daqui a pouco contra o Novo Iguaçu. Deixe seu palpite aí, que a gente já daqui a pouco vai emendar e vai falar do, do nosso pré-jogo aí. Nossas opiniões, tá? nós na hora, vamos para tem 135 likes, ok, show de bola, já passou de 100 likes, então batemos essa meta de hoje aí. O Zé Ivaldo falando que agora tem rainhas do chat, ó. O Cláudio Fonseca Davidson, o Davidson do Fly S, né, Fly Espírito Santo, né, comprou na loja do Flamengo do Espírito Santo, para o cara que foi sorteado no canal. Foi lá, é, foi lá e o cara comprou a nova camisa do Mengão, Ele disse que o cara vestiu, chegou no porta da loja, já estava, disse, que é isso, que bizarro, gente, cara, não dá, pô, fica complicado, gente, vai assim ser é difícil. É difícil. Pô, a gente quer comprar uma camisa do Flamengo original para poder ajudar o Flamengo. E você vai comprar uma camisa cara pra estar desfiando em poucos dias, cara? Isso não existe. Em horas ainda? Não dá, né, gente? Brincadeira, né, Edna? Pô, não dá, né, cara? Se assim não dá. Sério mesmo, cara. Vamos lá, galera. Fala o Leandrão. Fala, bora chegar nos 150 likes, galera. Vambora, vamos atingir essa meta aí. Já que a gente conseguiu passar dos 100, vamos bater nos 150 likes. A Janinha desejando um bom sábado pro Leandrão, tá? Show de bola, Leandro dando o mesmo. Rodrigo Monteiro, esse salário foi de 500 mil, acho, acho válido o bilhão. Tem um, tem um que vem para se titular, é válido. Tá, eu acho que ele não vem para se titular, né? Renê, está falando do Renê, Monteiro? Não, não vem para se titular, ele vem para é, disputar a posição. Né? Verdade é essa, tá? Olha lá, o link aí do canal Leandrão Fla, tá, deve, não sei se deve ter live hoje ou amanhã, Deixa aí pra galera, Leandrão. Qual é a sua próxima live? Passa aí pra galera aí pra galera saber. E aí o link aí, galera, se inscreva no canal Leandrão Flávio. Valeu? O Claudio Zanão, o negócio do Renê será tipo uma mão, lava a outra. Hum. É, pode ser, pode ser. Pode ser. Né? Vamos lá, é isso aí. Estamos já aí, 203 amiguinhos aí, galera. Vamos embora. Vamos com tudo aí, aumentando o seu like, chamando os amigos. E o canal Leandrão 3x0. Mengão, temos que partir para cima e propor o um jogo. A obrigação é total do Mengão, rumo ao título. Vamos falar já sobre isso, a opinião do Leandrão aí. Bom placar, 3x0. No Flosinone, no ele jogou 15 jogos e 2 gols. E de uma assistência no Flosinone, número do Renier. É pouco, né, o, o Monteiro? E esses 2 gols foram logo no começo pouco. da passagem pouco. do Flosinone, se eu não me engano, tá? Fala, bomba. Muito pouco. Joga, ele tem nível de jogador daqui do Campeonato Carioca, com todo o respeito. O Bill tem, esse, tem mais número do que ele, pra você ter uma ideia então claro a gente não vai por... ah mas o Bill jogou em jogou em Campana Carioca quando a Sampaio correr, mas o Fronzi também jogou com times fracos lá também entendeu então é um número muito ruim então na minha opinião você pagar um milhão para um jogador que vai pagando mais de um milhão para um jogador que tem esse tipo de esses números realmente é inadmissível meu amigo tudo Rubinho aí ó do quintal do Bengo na área aí que fez uma live com a gente esse dia aí né, na nossa live lá de 11 horas da manhã, aqui, do programa que a gente estava, não estamos mais, tá? o Valeu, Antônio, tamo junto, cara. Vamos combinar aí de no próximo sábado, se você estiver disponível, o Rubim, de subir conosco aqui às 11 horas da manhã, sábado que vem, beleza? Sábado que vem né, é pré-jogo, né? O jogo vai ser no domingo, mas a gente vai fazer um... a gente faz uma espécie de pré-jogo aqui na véspera da partida, tá? Vamos com tudo aí. Se você puder subir, você dá um ok, que essa semana eu te aviso pelo no, nosso... no privado lá. Abraço aí, pessoal do Quintal do Mengão. Se inscreva no canal do Antônio Rubim lá, Quintal do Mengão. Valeu, Edna Sudo. Obrigado pelo 150 likes, ok? Muito obrigado. Valeu, Edna. Tamo junto. Um beijo, ó. Maravilha vocês aí, galera. Hoje é lá, aí, ó. Confirmando aí o que eu falei, tá? Hoje tem live react. Dessa moral, se inscreva no canal Mago Fla e deixe o seu like, comentário, galera. Então vai ter o um react lá do canal Mago dessa Dê moral pra ele lá, vai estar tá com ele lá. Ele vai estar tá deitadinho, mas vai estar tá com vocês, né? falando desse jogo do Flamengo aí comentando o jogo do Flamengo, fazendo o react o canal Boa. Leandrão Fla 156 likes, galera, do chat é top parabéns, valeu Leandrão, tamo junto aí o link aqui, ó, também, aqui mais uma vez, tá, o react do canal Mago Fla Cadu SRN, like do Deboche, valeu Cadu tamo junto é, se inscreva lá no Cadu SRN também, o Antônio Rubim fechado, marrom, tá aí, ó, bomba. semana que vem então combinado aí, ó, vamos fazer o Antônio Rubim o Antônio vai, ver, vai estar aqui com a gente nessa live especial como com convidado aqui. Dia de sábado a gente costuma chamar mais convidado mesmo. Velho. Hoje é que, devido ao feriado, correria, muita gente fazendo live ao mesmo tempo, não deu para alguns amigos chegarem aqui. Então vamos fazer acontecer, Eu vou ver se a gente fecha uma live diferenciada com o Rubim, mais algum outro, ou dois amigos, a gente fecha quatro ou cinco pessoas aqui na, na bancada semana que vem. Tá bom? Lembrando que vai bom. ser de novo também, o um pré-jogo Flamengo novo Iguaçu, que o jogo vai ser domingo. Mais um pré-jogo Flamengo na Iguaçu. E também é, vamos falar um pouquinho da Libertadores também. Vamos falar um pouco também, um pouco da Libertadores que rolou, né? É, vai ser uma pegada pré-jogo, sim, já, já como a gente não faz live no domingo, por enquanto, né, galera? No futuro aí ao longo do Brasil, pode ser que a gente faça pré-jogos, pré-jogos assim, tipo uma hora e meia, uma hora antes do jogo, para comentar com vocês escalação e tudo. É, mas sim, é, a gente vai fazer como se fosse um pré-jogo sim, sábado às 11 horas. Tamo junto, S doutor Rubinho. Só lembrando, Vinte falar 22 horas, <laughs> estaremos, eu estarei aqui, Mariano Flá, falando do jogo Flamengo Novo Guaçu, de outros assuntos, falar um pouquinho do Carlinhos também. Hoje e de toda a semana rubro-negra. Então, galera, vocês Hoje estão amanhã. aí no chat? Gente, 22 horas amanhã, Mariano Flá, eu estarei aqui. Se, eu espero também que tenha convidados também. Se inscreva no canal, deixa lá o sino de notificação. Vamos para cima. Semana, semana passada tinha um pequeno problema, mas essa semana firme e forte, 22 horas, estarei aqui. Tamo junto. Deixar um abração também para o Alexandre Souza. Obreiro, domingo vamos iniciar esse projeto. Vamos para cima. Vamos com tudo. E o amigo Ca, Ca, Cauã Brito, também, ó. Vamos seguir para cima. Essa taça é nossa. Vamos com tudo. Boa, galera. Vamos para cima aí, ó. Vamos com tudo, ó. Tão fechado com o Antônio Rubim, que tal do Mengão? O Flamengo Malvadão, salve Veiga Flá, tamo junto, manos. valeu, tamo junto aí, Flamengo mal... Malvadão. Malvadão, olha fica com raiva, os antes ficam com raiva quando falam do Malvadão, eles ficam, ó, pé da vida. Isso aqui é Flamengo, galera, é diferente, é uma parada diferente de qualquer coisa do mundo. Não tem nada igual. Entendeu? O Ed nós chegaremos a 160 likes, vamos chegar. Meu pra cá pra hoje é pura humildade, 2 a 1 se ele é flá. 2x1 é bem humildade mesmo, mas tá bom. Importante é ganhar o um jogo, claro. Mas a gente quer, se puder ganhar demais. Claro, vamos ganhar, né? Vamos fazer para poder até, já pensando já na Libertadores nas próximas semanas aí, o Flamengo ter dá uma segurada, outra aqui, outra ali. Né? E vamos com tudo. Flamengo vou dá um like, sucesso do canal garantido. Tamo junto, e nós, mano. Tamo junto. para você também. Então, galera, vamos começar aqui depois de ler mais um pouquinho galera enquanto vai chegando aí. tá? É... Vamos com tudo. É, é, vamos lá. Vamos passar a falar do Carlinhos aí. Então, Flamengo. Acertou, nessa ontem no GEPO, para surpresa, para muitos ou não, para mim e para o nem era surpresa, já se sabia da possibilidade disso acontecer, né? É claro que a gente vai emitir a nossa opinião, se gostaria ou não, é normal, a gente vai pedir a opinião de vocês, que vocês acham sobre isso. O Flamengo, então, está contratando o centroavante Carlinhos, né, do Nova Iguaçu, jogador de 27 anos, criado no Corinthians, depois de quando jogou em vários clubes pequenos, né? É, São Bernardo e outras coisas mais, até chegar no Novo Iguaçu e ser, se tornar um dos artilheiros do em 2024. Ele que também jogou no Audax, tá? teve um problema em 2021 com a mãe dele, acho que foi com a mãe dele. Ficou um ano sem jogar para ajudar a cuidar da mãe dele. Que, que uma, uma parada sensacional. Parar de jogar um jogador que não tem muito espaço, que está jogando em time pequeno, imagina a dificuldade né, de que é. Uma coisa é o cara ter grana, você jogando em time grande, ter salário alto dá uma, pa uma pausa na carreira, Eu imaginei ele um time pequeno fazer isso, o sacrifício que ele deve ter feito. Então, uma humildade impressionante do Carlinhos tem que elogiar sim essas atitudes, tá? Mas enfim, o Flamengo acertou com ele, contrato de três anos, tá? É... E vai se apresentar após o Campeonato Carioca. Lembrando que tem muita gente perguntando: joga hoje, joga normal. Se o técnico quiser relacionar ele, vai jogar os dois jogos contra o Flamengo. Lembrando que o Carlinhos está pendurado também com cartão amarelo, assim como o Dela Cruz do Flamengo. Se tomar amarelo hoje, está fora do segundo jogo da final. Tá? Então o Flamengo aí contratando vice-artilheiro com oito gols do carioca, o artilheiro é o Pedro, nosso, nosso Pedro Pedro Queixada, o artilheiro do campeonato carioca aí. Tá? Então vou passar para o Mamba ver o que ele achou sobre isso. É uma aposta, né, Mamba? Devido acho que o Flamengo devido essa situação do Gabigol fez acelerar um processo que eu e você e outros canais como lá no aqui bancada da Nação, Ney Pires, né, lá o, e outros mais falávamos que o Flamengo precisava, o Flamengo não tem outro centroavante reserva do Pedro. Ah, mas não um grande jogador, não um jogador pronto, não sei o quê, uma aposta. Concordo com a galera. Mas a gente tem que entender, que o, Flamengo tem que entender o, o Flamengo tem que entender o seu timing na hora de contratar a aposta. Eu sou a favor de determinadas apostas. tá? E eu acho que o Flamengo, devido à situação, o mercado internacional está fechado, só tem essa janela especial agora de abril, que vai do dia 1 ao dia 19, né, que é dos estaduais, e devido à dificuldade de achar um outro atacante de nível. No, no mercado nacional, o Flamengo não pode pegar ninguém ali da Argentina, não pode pegar ninguém do Uruguai, não pode pegar agora, só no meio do ano. E aqui, os times grandes, os bons atacantes, centro de time grande, são caros. Além de caros, não vão negociar com o Flamengo, galera. Dificilmente esses clubes vão negociar seus atacantes bom em boa fase com o Flamengo. Então, o Flamengo foi lá, preferiu é, pegar essa aposta que foi o Carlinhos, né, de 27 anos, e está aí contratando a um artilharia do Carioca, vem fazendo um bom Carioca, de fato. Né? Aí a gente se discute, pô. É, eu, eu até falava, o Mamba sabe disso, está de prova. Eu falava até antes do primeiro jogo do Vasco, da, da, da semifinal contra o Vasco, que eu, que eu acho que seria uma boa se o Flamengo contratasse ele com uma aposta. Tá? Depois, vendo o primeiro jogo do Vasco, como ele foi displicente ali, perdeu vários gols, isso me incomodou bastante. Eu fiquei meio reticente. Mas a partir do momento que o Flamengo contratou, galera, vamos apoiar, vamos torcer, vai que dê certo. Olha só, imagina o um jogador que vem barato, salário baixo. Com certeza salário baixo vem barato, dê certo. O Flamengo só tem a ganhar com isso. bomba contigo, o que você achou aí da contratação do, do, do jogador Carlinhos? Ah, qual foi o preço, galera? O Flamengo não não divulgaram qual o valor que o Flamengo está pagando pelo passe dele, tá? Não sabemos, só sabemos o tempo do contrato. Já perguntei, não me responderam ainda. Lembrando que ele ainda não assinou. É um, foi, eles acordaram os termos do contrato, a minuta do contrato, mas tem que esperar aí passar esse, essa. abrir a janela, né? que é dia 1 de abril, e aí sim o Flamengo vai assinar aí nos próximos dias, tá? Acredito que oficialmente só deve ser, só deve ser anunciado após os dois jogos do Carioca, né? Até porque ele ainda vai representar o Novo Iguaçu. Fala aí, Mamba. Vamos lá. Primeiro de tudo, eu, fui um dos, eu posso dizer de cadeira. Eu fui um dos primeiros a comentar essa possibilidade lá no Leandro Lade, junto com a gente que a gente tem um canal é, que a gente faz aqui da terça-feira todo a partir de sete horas sete e meia da noite né nós temos simultâneo junto com o Leandro Lade eu comentei na live a possibilidade e Pô, depois não, vamos pegar só, é, só te cortar aqui desculpa essa semana excepcionalmente devido ao jogo do Flamengo ser mais cedo às 19 horas o nosso programa vai fazer junto com o Leandro e Lade às 17 horas tá galera então só para reforçar para vocês a semana do Flamengo Terça-feira excepcionalmente vai ser às 17 horas, uma live aí de 1 hora e 45 aí, até quase na hora do jogo, para vocês aí. Então, o canal Vegafrá junto com o Leandro Lade. Terça-feira excepcionalmente às 17 horas. Lembrando que o nosso programa é às 17 horas. A gente vai voltar só deixando bem claro que a partir das outras semanas a gente vai voltar sozinho, canal Vegafrá sozinho, os programas terças e quintas às 17 horas. Então, como o programa, como o jogo é cedo, acabou reunindo um último agradável, a gente vai fazer às 17 horas excepcionalmente esse programa aí. Na próxima terça-feira, tamo junto. Pode falar, mano. Desculpa aí. Não, sem problema nenhum, hein? sem problema nenhum. Sair. Lembrando mais uma vez, galera. Canal Leandro Lade. Teremos o Arquibanc, é, o teremos o Flamengo. Pré-jogo do Flamengo, 17 horas. Então, galera, toda a galera que gosta do, do, do nosso projeto, que gosta do a gente conversa. Então, vamos lá, daquela moral pra gente. 5 horas da tarde no no pré-jogo Flamengo e Milionários. Vamos lá. Eu fui um dos primeiros canais a comentar essa possibilidade. Tanto aqui no, na terça-feira como na quinta-feira, nós falamos da possibilidade do Carim. Muita gente ficou meio reticente com a situação dele. Eu falei isso antes do primeiro jogo. tá aqui o, o Veiga de Prova. Sendo que realmente aquele jogo do Vasco e do no, mando do Vasco, Vasco e Nova Iguaçu, que ele foi muito disciplinante realmente eu tenho que concordar com o meu amigo Anderson. Deixou a galera toda com o pé atrás. Muita gente que pedia a coordenação dele falou para que não seria a melhor opção naquele momento. Mas o Flamengo entendeu que o um jogador é uma aposta. E depois dessa situação toda envolvendo o atleta Gabriel Barbosa, da situação do doping precisava urgentemente ter um atacante. E todo mundo sabe, gente. É muito difícil o Flamengo, algum clube brasileiro querer realmente negociar um jogador. Se não é uma aposta, é muito difícil. Que você não vai gastar 8, 9, 10 milhões de euros no jogador agora. Não tem, o mercado está fechado. Tem poucas opções no mercado. Talvez, como a gente até comentou no programa que a gente participava às 11 horas da manhã, do Gabriel Poveda, do Havaí. Mas será que o Havaí quanto iria pedir no atleta? Quantos milhões de reais ele iria pedir no atleta? Será que seria uma negociação tão fácil como a do Carlinhos? Provavelmente não. Então, galera. Na minha sincera opinião, o Flamengo realmente fez um, fez um, bom, um bom negócio. É uma aposta. Não vai onerar, não vai onerar em relação aos copos do Flamengo. É uma contratação barata, na minha sincera opinião. Vai vir por um preço bem excessivo. Se você pagar pelo menos... Se você pagar 100 mil no Carlinhos, o Carlinhos vai estar tá dando rindo e gargalhando. Vai ser um contrato maravilhoso para ele. Muito bom contrato para ele. Vamos dizer que seja 700 mil reais, vamos botar mais ou menos pelo valor que o Lele, por Volta Redonda, que o Fluminense pagou pelo 700 volta Redonda. 7 mil a compra, redonda. né? 7 mil a, a compra. compra. Não, não salário, que é. Porque salário não passar de 7... 100 mesmo, não. 150 então, mil mesmo, não. Tá? Para você ver, pagou 700 mil no Lele. Então vamos botar que o Flamengo tenha pagado 700 mil reais pelo passe e pagando 100 mil. 100 mil mais mais alguma, é, mais alguma meta de gols, que seja, que chegando a 150. O que é que isso vai onerar? no salário, no, no, é, na folha salarial do Flamengo? Praticamente nada, sair aí o um jogador do Flamengo flamengo paga um milhão, um milhão e quinhentos mil, um milhão e seiscentos mil, isso aí não, não vai significar, significar muito pouco, e outra coisa, muita gente, ah, mas se não der certo, se não der certo o jogador, você empresta o jogador flamengo pagando, pagando a parte do salário, ele não vai ser prejuízo do Flamengo de forma nenhuma e muita gente, ah, mas ele não pode jogar a Copa do Brasil, que ele jogou com o Nova Iguaçu ele não pode jogar a primeira fase da Libertadores mas, na minha sincera opinião ele precisa realmente o Flamengo vai precisar é no Campeonato Brasileiro que nós não temos o um atacante de reserva o Pedro provavelmente vai ser convocado o Flamengo vai ter, ó, olha os jogos aqui que eu vou passar aqui para vocês ó. Juventude, Cruzeiro Atlético, Atlético Mineiro Cuiabá Fortaleza, Inter, Criciúma. Olha, olha os times que provavelmente o Flamengo vai tá, vai enfrentar defesas que vão ficar postadas lá atrás, que Criciúma, o Cuiabá, o Juventude, então Fortaleza. Então, galera, são times que vão ficar muito atrás e que de repente uma bola aérea do Carlinhos, o Flamengo pode decidir o jogo. Então, para mim, é uma contratação muito boa. É um jogado alto. Ele chuta com a direita, chuta com a esquerda, ele faz a parede. Ele lembra muito fazendo a parede do Pedro. Ele tem essa, ele tem essa força física na hora do um contra um lá disputando bola, sendo o clombador na hora que você precisa. Ele é um jogador muito bom. Ele tem esse, esse um contra um no ombro, muito bom pelo Nova Iguaçu. Ele, sendo que o, o nossa. É, nossa. Um, da orelha. Foi os gols que ele perdeu no jogo do Vasco. Um jogo ativo, como qualquer atacante pode acontecer então, e outra coisa, gente quem é Flamengo raiz sabe para quem que o Flamengo a gente bateu palma? Dimba Valbaiano, Negreiro Leandro Piu Piu Josiel por que que a nação Brunegra não pode dar apoio ao Carlinhos? por que será? Se o Carlinhos fosse Carlinhos jogando no estudiantes de La Prata aí rapidamente a torcida ia cair ia cair nas graças da torcida mas é como a porta do Anguassu a galera toda tem essa, esse, essa pulga atrás da orelha. Mas, na minha sincera opinião, é um jogador que está se destacando no Água Sul, um jogador que, claro, não é da primeira prateleira, mas vai ser muito útil, principalmente no Campeonato Brasileiro. Quem sabe, não pode acontecer com ele, a mesma coisa com o Rodrigo Muniz, que era um jogador que ia sair do Flamengo praticamente por um preço irrisório, veio do Brasil devido à sua contusão de Gabriel Barbosa. E do Pedro, pô lá arrebentou, foi sete ou oito jogos que o Rodrigo Muniz jogou, arrebentou e foi vendido. E hoje é destaque no, e hoje o destaque na Premier League. Então, quem sabe não pode acontecer a mesma coisa. Então, galera, já que ele chegou, vou apoiar. É o meu cara, vai ser provavelmente o, o nosso camisa 9 durante durante a saída do Pedro para Copa América e vamos com tudo, vamos apoiar o jogador e é isso. Cara, então é isso. Como eu falei para vocês, o Flamengo tem que saber, cara. Eu, eu sou a favor que o Flamengo faça apostas assim esporádicas, entendeu? Acho que todo ano o Flamengo tem que fazer sim aposta galera. E entender o seu time. Então, toda essa situação, lembrando que, esse, não cara, ele não é substituto do Gabigol. Ele não é substituto do Gabigol. O Gabigol não é centroavante. Ele é centroavante. Tem 1,95m. É um atacante alto. Ele vem para ser banco reserva do Pedro, tá? Então, o Flamengo, mesmo, devido também, claro, que essa situação do Gabi, da questão do Gabi, se vai voltar a jogar ou não, né? se vai conseguir efeito suspensivo ou não, o Flamengo preferiu aproveitar essa oportunidade e apostar nesse garoto aí, 27 anos, do Carlinhos. Eu acho válido, vamos torcer, a partir do momento que está contratado, vamos torcer para dar certo. Vai que dá certo, vai que dá, que dá bom, né? vai que ele chega. Eu acho que está, de repente, eu acho que está no auge dele agora, de repente ele pode aproveitar o auge no Flamengo. Ser muito bem sucedido. Vamos torcer para isso, sei que é difícil, mas a gente tem que torcer, galera. Não ficar queimando, chamando o jogador de bagre. Deixa ele jogar, deixa ele ter o espaço dele e depois a gente vê o que a gente pode comentar sobre isso. Mas eu acho que o Flamengo é sim o vale do Flamengo, tem que estar no mercado contratando aí, tá? São duas horas e duas de live, a gente vai falar sobre o jogo de amanhã. Vamos ler mais um pouquinho dos amigos. Isso aí, show de bola. E para a gente ir fechando aqui com chave de ouro essa parte final da live. Tá bom? Vamos lá. O Roberto Caldeira tá na área. Boa tarde, Veiga. Like 160. Valeu, Roberto. Tamo junto. Show de bola, né? Galera chegando junto aí, ó. Maravilhosa live de hoje, tá? Vocês espetaculares, né? Temos 165 amiguinhos aí ao vivo agora. Vamos com tudo, tá? É... O Caimito, que o Renê já foi vendido na base, né? Ou foi depois de jogar? Porque ele deu sorte de jogar no time do Mister. Cara, então, ele foi uhum. vendido já antes de completar 18 anos, sim. Ele já tava vendido, tá? Aí, quando o 18 anos, ele foi pro Real Madrid. Sim, é verdade, concordo contigo, cara. Ele pegou um time muito bom organizado, então ele ainda meteu alguns golzinhos ali. Teve importante, teve um jogo, acho que não foi contra o Fortaleza, o Ceará, né? Fora de casa, que ele meteu um gol lá, né? Fora de casa. Acho que foi Fortaleza, né? o Então, ele teve sua importância, teve alguns bons uhum. momentos com, com o Mister ali, né? Jogou. É um bom jogador, mas, cara, aí tem que avaliar o momento. Hoje, eu não contrataria o Renier. O Roberto Caldeira, meu placar para hoje, 3x0. Bom placar, meu amigo Roberto, tamo junto. Aí, o Flamengo movadão like 61 chegou. Show de bola, Roberto Caldeira, o barco magan. Chegamos a 160 likes, na verdade, né? Já estamos mais de que 160. Já estamos com 161 likes. Galera, parabéns, Vazeu, Marcelo e Veiga Flá. Tamo junto, irmão Rodrigo. Tá? A gente agora vai falar do jogo. Galera, vão deixando o seu palpite aí, o que vocês acham do jogo de logo mais. Flamengo, o oh, 9 Iguaçu e Flamengo às 17 horas, transmissão da Band. É, Canal Gold e Band Esporte. Flamengo que deve ir com força máxima, tá, galera? Deve ir com força máxima, sem segurar ninguém. Então a gente já é aquele time que a gente conhece muito bem, que é o Rossi, o Ayrton Lucas, Léo Pereira, Fabrício Bruno, sim, rolou até um bote que o Léo Ortiz poderia jogar, que ele poderia segurar Fabrício Bruno, mas acredito que não. Fabrício Bruno vai ser titular. E o Varela. tá? Aí teremos o nosso Pugá. Arra... o Pugá, o De La Cruz Arrascaeta e os dois pontas Luiz Araújo, Cebolinha e o nosso centroavante artilheiro do Campeonato Carioca, Pedro esse deve ser o time que deve iniciar o jogo, escalação que deve sair por volta oficial de volta de 16 horas, tá? Então vou cultura tudo o Flamengo Malvadão falando, salve Magu, qual o horário do seu react? Vou lá dar moral, mano Magu, fala aí pra ele o horário do seu react tá? Acho que é na hora do jogo não sei se ele vai começar um pouco antes A Roberto Cordeiro, boa tarde Edinha Valeu. O canal MaguFla aí, ó. 09, boa tarde, amigo. E na hora do jogo do Mengão. Então vai começar na hora do jogo, galera. Começou o jogo 16 horas, começou. 16 horas, não, não, 17 horas começou o react do nosso amigo o Canal Baguflar. Tá bom? Vai lá, dê essa moral para ele. Eu vou tá, estar tá nos bastidores também, dando moral para ele. E vamos com tudo. O Flamengo Malvadão, obrigado, Magufla. Tamo junto, vou colar lá. Show de bola. O canal MaguFla desculpa, um pouco enrolada, acabei esquecendo de cumprimentar. Boa tarde. Valeu, amigos. Olha aí, galera. A gente vindo assim para essa reta final, tá? Então, galera, vamos falar aqui. Eu sou falando em nem pires, futuro prefeito de Araruama. É. Opa, é. opa, Ney Pires Pode, é. ó, se você quiser um assessor <laughs> tá aí, eu tô dentro, tô para tá homem. Bora, bora. Que eu meto, eu meto o pepa aí, pô. Sou louco para morar aí na região do Rádio mesmo. Eu tenho isso como projeto futuro na minha vida. Então, irmão, se pintar pro, tá proposta, cai fora. bora Bora, Rodrigo Monteiro na área. tomara que o Carlinhos seja brocador, quem sabe, né? Bem lembrado, brocador veio tipo bem lembrado, Rodrigo. Le... muito bem lembrado. muito bem... Lembrando, para lembra. quem é a galera que não lembra, o brocador veio com uma aposta do Mirim e até hoje ele é lembrado pela passagem que teve no Flamengo. Para você ver, aí final de carreira tá, tá, até agora que eu saiba tava na Portuguesa e se uhum. fez um dois anos maravilhosos com a camisa do Flamengo. Por que não a gente imaginar o Carlinhos sendo no um brocador 2%, por que não? Vou lembrar lembrança mesmo. Exatamente. Isso aí. Aí o canal Bagu fala, bora lá, galera. Sobe os likes. Nação, tamo junto aí, ó. Ok, Magu. Roberto, eu tô sempre pro Carlinhos tendo o mesmo sucesso de Hernando Brocador. Bem lembrado também pelo Roberto, tá? Pelo Rodrigo Monteiro. Amigos, daqui a pouco volta o Edna. Valeu, Edna. Tamo junto, tá? Acabou o jogo de 17, 1 a 0 O Flamengo perdeu para o Nova Iguaçu, infelizmente. Na Copa Rio, um time completamente reserva, tá? Olha ele na área aí, ó, de Dourado. Like, dado. Tá sumido, onde? Cadê você? Grande canal Aldir. Vega Fly, Tá sumido, irmão. Valeu? Não conheci essa história do Carlinhos. Muito bacana, merece respeito. Foi, Antônio? Foi, exatamente. Ele parou de jogar um ano, 2021, pra cuidar da mãe dele. Eu acho que é da mãe do pai dele, que teve um problema, não sei se foi câncer, tá? E aí ele parou um ano, para cor do futebol, pra cuidar da, da família lá da mãe dele. É isso tivemos Itamar, bem lembrado Itamar, Vandinho, olha só meu Deus, cara ó tem gente que vai citar o nome do Vanderlei mas eu não coloco o Vanderlei não, porque o Vanderlei meteu um golzinho e foi vendido para a Arábia ele foi bem ali, tá, foi bem naqueles seis meses em Flamengo, pena que foi ele que veio da Ponte Preta, né, foi uma passagem curta, mas ele meteu alguns golzinhos no Flamengo e aí foi embora, então não coloco o Vanderlei na lista não, a gente coloca esses caras aí, que esses caras realmente, meu pai do céu rapaz, baiano meu Deus do Nossa. céu, tá tem mais um Vamos aí na curta. lista também, tá? Tem mais um na lista que merece muito respeito. Kaique. Saiu do Flamengo, foi lá, fez uma boa temporada pela ABC. Flamengo contratou ele de novo. Fez uma boa temporada, foi vendido e na cláusula não sei se você sabe desse detalhe na Quem? cláusula, o Kaique. Ah, Kaique. É o Kaique. Kaique, Kaique é do Flamengo, né? Que é do Flamengo. Sim, e que o dinheiro fosse investido para o CT. Para você ver Exatamente. o dinheiro tinha que ser investido para o CT. Tá, merece o meu respeito. Só que a pau. Não, o Kaique, o Kaique jogou bem no Flamengo. Gostei da passagem dele no Flamengo, essa segunda passagem, né? Ele que praticamente não foi profissional, foi embora cedo. Muita, jogou muito ali, acho que foi na Dinamarca, né? Fez uma carreira ali fora ali um tempo, até que voltou para o Brasil. Mas é isso aí, vamos lá. O, depois eu vou jogar na Arábia. O, o Antônio Rubin, talvez o Flamengo seja uma grande chance desse rapaz retomar a carreira. É verdade. Terá a melhor equipe do futebol das Américas para poder performar. com a humildade que tem, pode sim dar muito certo, surpreender. É isso que a gente tem que acreditar, Robinho. Tem que acreditar na, na coisa boa. É parar de secar. O torcedor do Flamengo ficar, nah, não, não, vai dar certo, não, cara. Vamos acreditar. Já teve casos, de jogadores de time pequeno que vieram do Flamengo de, performaram. Ah, pequeno Quer ver outro exemplo? Embora que tenha sido curto período, mas que, deu, que ajudou muito. Né? Foi em 2013, Paulinho. Paulinho 762. O, o, lembrei ele dele de agora, onde? lembrei dele. Ele era Exatamente. do Flamengo de Guarulhos, ele era do Flamengo de Guarulhos, cara. Jogou bem no Flamengo, primeiro ano, cara. Calma, galera. Ah. Ninguém então, Calma aí. O primeiro ano ele foi muito importante naquele time da Copa do Brasil. Não temos como sair disso. Então, tem que se lembrar. Assim como o Hernani foi matador. A bola batia na escote, entrava e, e tudo mais. Né? Então, é isso. O Werder é, Boa tarde aí, boa tarde pro Veder aí, ó. Tamo junto. O Antônio Rubin agora subiu para ADM agora. Aí botamos ele como ADM aqui. Foi fortaleza sim, veiga no último minuto. Exatamente. O não tava empatando aquele jogo. Muito obrigado pela oportunidade. Com certeza. Sempre, o Flash para na área, cheguei, amigos. Vamos lá, Morba. Fala aí do jogo do, do, de hoje, tá? Sua expectativa o jogo. Vamos lá, mais uma vez, 17 horas da tarde, transmissão da Band, canal aberto. É, fechado, Banto Esportes e canal no YouTube, o Gold. Então, sua expectativa e seu palpite para a gente começar a, a, a despedir da galera aqui. Então, galera, só desejar mais uma vez, galera, que audiência hoje maravilhosa. Mais de 180 likes, a maioria da galera aqui com mais de 100. 100 pessoas, mais 100, 150 pessoas ao vivo, gente. Muito obrigado. Por dizer que o trabalho está sendo bem feito, a gente faz com muito amor e carinho. Então, ó, eu estou aqui, tudo iniciando aqui a live. Tive vários problemas, cheguei no médico às três horas da manhã, mas estamos aqui, estamos aqui fazendo live contra tudo e contra todos. Furando a bolha, como a gente queria no início da live. Estamos aqui entregando um conteúdo de qualidade, digno e respeitando. Principalmente a vocês que estão aí do outro lado, falando no chat, trocando essa, toda essa ideia que faz a live ficar maravilhosa. Então, desde já, desejando muito obrigado a todos vocês que nem que entraram 10, 5, 10 minutos, mas que estiveram aqui, que deixaram o seu like e que estão aqui nesse momento valorizando o trabalho do Vega e o meu trabalho. Desde já, muito obrigado. E falando do jogo, gente, eu espero o jogo no começo um pouco equilibrado, o Flamengo tentando estudar um pouco. O jeito do Nova Iguaçu, respeitando o Nova Iguaçu, mas passando dos 15 minutos, do Flamengo se impondo como time. O Flamengo é muito mais time que o Nova Iguaçu. Tá. E durante o jogo o Flamengo se impondo e, naturalmente, vindo as oportunidades e o Flamengo produzindo seus gols. Eu, como torcedor, eu espero que o Flamengo tenha uma vitória tranquila. Eu vou arriscar um placar de 3x0, assim como muita gente tem arriscado esse placar. Porque o Flamengo precisa de ter uma tranquilidade maior no segundo jogo. O Flamengo vai para vai fazer uma viagem muito complicada. Toda viagem internacional é complicada, mas essa viagem para Buga está um pouquinho mais, vai demorar um pouquinho mais de tempo. O Flamengo vai para vai jogar na terça-feira e depois o Flamengo domingo faz a final do Carioca com uma certa tranquilidade, podendo perder por um ou dois gols de diferença, que seja 2 a 0, 3 a 0. Vamos ver quanto o Flamengo vai fazer esse jogo. O que não pode é o Flamengo estar de salto alto, achou que vai fazer gol a qualquer momento. E os ataques, O Pedro não joga de salto alto, joga com toda a seriedade do mundo. E é um título que a nação quer sim. O Flamengo quer retomar a hegemonia do Campeonato Carioca. Tivemos dois anos aí terríveis do Campeonato, deixando os outros times ganharem. E o Flamengo precisa, assim, ganhar esse campeonato carioca para dar um pontapé inicial para deslanchar ainda mais na Copa Libertadores, que, com certeza, para a ma grande maioria da nação brunegra, é o maior objetivo: ser tetracampeão da Copa Libertadores e disputar o Mundial Interclube com o um time com mais reforços no segundo semestre, que tenha muito mais qualificado. Então, galera, voltando ao jogo rapidamente, espero o Flamengo 3 a 0 com o jogo. Bem mais tranquilo no segundo tempo que o Flamengo venha tocar bem a bola e não é por nada não. o então, Luiz Araújo, esse é um jogo que, que é ideal para você calar a boca de muitos críticos. Realmente, ele jogou muito mal na última partida, no lado ofensivo da, da bola. No lado defensivo, a gente não tem o que reclamar do Luiz Araújo. Ele precisa melhorar muito o último passe. Isso tem incomodado, tanto incomodado a mim, como o Veiga e toda. Toda a nação rubro-negra, precisa melhorar. E esse jogo contra o Naguassu seria o ideal para ele fazer as pazes com a torcida, jogar muito bem, de preferência fazer gol, ir para os braços da galera. É um jogador que eu gostaria muito hoje e desse a volta por cima do Flamengo. É um jogador que precisa desse carinho da torcida, porque sem ele, realmente o lado direito do Flamengo vai perder muito. E nós, da torcida do Flamengo, analistas que falam do Flamengo. Nós vemos a melhora do Varela em relação ao Luiz Araújo. que Ele dá esse apoio, ele dá esse suporte lá do direito, muito diferenciado e ajuda a bola a vir mais quebrada para o E dá essa toda essa motivação especial para ele. É então, um jogador que estava com seus problemas, estava disputando com ela a titularidade, agora está tendo uma boa sequência e tá realmente está melhorando, sim, o seu futebol no Flamengo. Então, galera, espero uma partida início in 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 equilibrada, mas o Flamengo se impondo ao longo do jogo. Um placar de 3 a 0 para mim ficaria de bom tamanho. E você vê, o que que você acha? Show de bola, galera. Vamos lá então, cara, a expectativa é que o Flamengo possa fazer um bom jogo. A gente sabe que ficou 15 dias parados e isso pode ser que o Flamengo sinta talvez alguma situação no jogo, principalmente no começo. É... A coisa é para ser bem frisada hoje, a temperatura no Rio tá agradável, tá muito bom para jogar um bom futebol, não tá aquele calor desgraçado que estava naquelas semanas lá da, né? anteriores na semifinal e tal, então tá muito bom para se jogar futebol, não tem desculpa de calor e vamos com tudo o que o Flamengo possa impor. O Flamengo é muito mais time, né? O Felipe Melo aqui, ó, vou até aproveitar o embalo e ler esse aqui do Felipe Melo, Não precisam concordar comigo, lógico. Mas acho que o jogo de hoje é importante pela postura que o Flamengo pode adotar para a temporada. No 1 a 1, o Flamengo é infinitamente superior. Mas quero muito ver a postura hoje é exatamente isso, Felipe. É isso que a gente quer. Postura do Flamengo não brincar com um bom time do Novo Iguaçu. Não existe essa de já ganhou. Jogo é jogo, tá? O, o Novo Iguaçu é muito bom e vamos para cima. Então, galera, ó, aposto eu num 2 a 0 o Flamengo, tá? Eu estou levando em consideração o um tempo sem jogar, embora tenha tido jogadores selecionáveis que jogaram alguns minutos nas suas seleções, mas eu acho que é um 2 a 0 e mesmo assim 2 a 0 não pode se dizer que é ruim. É um bom placar. Então estamos junto aí, tá? Então a gente vai ler. Aqui vamos ler o resto da galera aqui e a gente vai se despedindo de vocês. Pedir a consideração final do, do nosso amigo Momba já já. Pode falar, Mamba, só, o que você fala? um comigo. detalhezinho. Jogo é jogado, é pescado. E outro detalhe: sabe quando o o Bruno vai deixar de jogar para abrir vaga Podéulo Ortiz? <risos> <risos> Quer a resposta? <laughs> Quer a resposta? <laughs> só mascar, irmão. Você sabe, você sabe bol eu sou jogador da seleção brasileira. Botei inglês for no bolso. Só se for para a então, Copa América, quando ele for, aí tem vai acabar indo para a Copa América. E de repente pode é. acabar mais um, mais um problema para o Flamengo. Jogador selecionado para a Copa América, Fabrício Bruno. Mas aí vai ter um pequeno problema. Se realmente for, pode acabar do pelo não indo. Porque eles vão fazer de tudo para não, não deixar sete jogadores. Porque se bater sete jogadores do Flamengo, aí o Flamengo não. Pode acessar aquela cláusula. Que não pode sete, é, mais de sete jogadores ser convocados. Já tem esse detalhe aí. Mas, voltando rapidamente ao assunto, você acha que o Fabrício Bruno vai deixar a vaga para o Léo Ortiz? Não vai, né? De maneira, não. Ele pode. Ó, oh, tô cansado. Não, não, vou jogar. Claro que eu vou jogar. No ele sabe que o Léo Ortiz tá doido pra entrar nesse time. Tá doido pra entrar no, na rotação dessa equipe. Ele não vai deixar a vaga. Com certeza não. Segue, segue a pauta. Show de bola. Então vamos lá, galera. A gente vai ler aqui todo o que falta aqui pro chat, tá? Vamos fechar assim o chat e aí a gente vai se despedir de vocês. O Portal do Flá, seja bem-vindo, amigo. Saudações, se inscreva aí no canal. Seja bem-vindo. Novidade aí, amigo novo aí, Portal do Flá, bancada sem o como reservar e apenas com Varela como titular. Quem deve jogar como reserva, já sabendo que o Tite não escalou. O Campos, ele não, ele não relacionou o Santiago Campos, né? Tinha até um bote que o Tite poderia utilizar o garoto, mas ainda não aconteceu. Situação difícil, hein, Portal? Até porque não temos realmente reserva, outro reserva. Vai ter que improvisar alguém. E aí, Moba, o que, que você acha aí? Situação complicada, hein? Simples. Carolina na direita. Carolina na direita. Bota, bota o Léo. Léo Ortiz. <laughs> Léo Ortiz fazendo a posição do, do Carolina e o, e o Fabrício Bruno. Deixando, é, deixando ele mais no setor defensivo e você dando mais apoio ao. Tanto a Alvinha como o Ayrton Luca, deixando o jogo mais apoiado pela, pela esquerda. Não é o não é o melhor dos caminhos, mas é o que temos. E tem essa boato também do, do, do Campo, né? Que ele poderia ser emprestado por Volta Redonda também. É, mas parece que os caras não. Tinha até a proposta do Olímpio, o Flamengo não quis. E aí apareceu o Volta Redonda, o jogador não está querendo muito por que Volta Redonda, não. Tipo, tá série C, não. É, vamos aguardar. Vamos ver. Seria. Cara, sinceramente, eu não emprestaria para um time de série C. Se quer emprestar o campo, eu tentaria botar ele num time de Série A. Entendeu? Ou Série B. Série B. Pra mim, acho que o mais viável é Série B. Um time organizado, um time organizado, não é uma bagunça, não. Tá? Um time organizado de Série B. Se é para emprestar o jogador, para ele poder ganhar a rodagem, é isso aí. Vamos lá, Robson Silva lá em 190, 190 é número de, de coisa, hein? número de polícia. É número... <laughs> Abraço, amigo, hoje 3x0, sem, sem susto. Valeu, tamo junto, Robson. O Rodrigo Monteiro, Caíque Moreno, lembra dele ele mesmo, cria do Flamengo, Caíque, Kaique. Né? Depois já teve uma passagem pelo Fluminense também, né? O Marcelo Amaro, dando um boa tarde para o Mariano, tá? Aí ó, galera, se inscreva no canal Fla. vai ter o react do jogo às 16 horas lá com o canal Fla. essa moral para ir lá, boa tarde maguflar O Fabrício Bruno mesmo veio para compor elenco e hoje está na seleção brasileira. O futebol tem suas caixinhas de surpresa. Bem lembrado, Robin, vem do Red Bull. Estava vindo e jogando em time pequeno, jogou até na Chapecoense, para quem não lembra, o Fabrício Bruno jogou na Chapecoense, depois que jogou no Cruzeiro, né, que foi outro, outro time grande que ele jogou. Então, assim, veio também de time pequeno, tá aí, tá aí dando certo, né? Vamos com tudo. O, e fecha com o canal Maguflar, deixa o like na ação e agradecendo a vocês todos aí, galera, que vocês tenham um ótimo fim de semana, que a gente tenha um ótimo jogo hoje, que a gente possa iniciar bem essa final já já começar na frente e bem na frente para que a gente possa ter uma tranquilidade para o jogo do Milionários e também do segundo jogo tá então vou passar para o bomba Mamba meu amigo muito boa é muito boa tarde muito agradecido por você vir aqui você sei que sei que você veio aqui ó não diria no sacrifício mas quase isso devido à noite mal dormida os problemas que passou mas teve aqui fez questão de tirar essa horinha essas duas horinhas aqui no canal Vegaflat então, agradecendo mais uma vez essa irmandade, essa nossa amizade que vai crescendo cada vez mais, e vamos com tudo, tá? Um abraço aí. Bom final de semana a todos. Bom final de semana para você. Suas considerações finais. A recebo que é verdadeira, Anderson. Muito obrigado. Mais uma vez me deixar aqui entrar tá no seu canal, literalmente me dar a voz no meu também para o meu canal. Se uhum. eu tenho o um canal hoje. Um dos maiores motivos, um dos maiores incentivadores para eu ter o canal é o Veiga. Eu, hoje eu tenho meu canal, tá, com, tá pequenininho, mas espero eu futuramente ter meus 100, 200, 300, 1000, mil e vamos com tudo. Esperamos isso. E desejar uma boa tarde a todos, um bom jogo para todo mundo, um tempinho agradável no Rio de Janeiro. Para quem é de beber, vai beber, para quem é de ficar em casa aproveitar o sábado de aleluia, ou feriado, entre né? esse feriadão de sexta, sábado e domingo, aproveite com as suas famílias, fazer um churrasquinho, e só dizer uma coisa para vocês, a amizade é tudo, como já diz a música, a amizade não é para qualquer um, então, a amizade verdadeira é que a gente faz aqui nesse canal, estou no sacrifício, mas estou aqui, um abração, bumala pra para todo mundo, para cima, e uma nova frase, Aqui no VPGAFA e Mariano, a sua voz tem vez. Essa foi ótima, hein, cara? Vou até guardar essa. essa... Aqui pera você. Aí, pera... Não, desculpa. Aqui você tem voz. Boa, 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 boa. Tá bom, Vamos com tudo, galera. Olha só. Rodrigo Monteiro tinha que prestar o campo para que o Simão Vitória na Série A seria uma boa. Seria uma ótima, hum, tá? Para ele ganhar a rodagem. O, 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 tem uma coisa o jogador do Criciúma, não lembro qual é o nome lateral, tá sendo muito bem falado, lateral direito deles. Claudinho. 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 Eu acho que é isso. Muito bom jogador lá, tá fazendo uma boa temporada o Criciúma. Eu acho, eu acho que vai que vai ser difícil o Criciúma segurar esse jogador. Quem sabe o Ocampo possa ser reserva lá do Criciúma e pegar essa rodada toda do Série A. De Série A. Quem sabe. Boa, muito bom lembrado, Rodrigo. Tamo junto. Show de bola, valeu, eu, Antônio Rubim, boa tarde a todos. Uma Páscoa com muita paz, uma Páscoa com muito amor, paz para vocês e sua família. Aproveita o máximo possível a família, galera. Eu sempre falo isso, Valoriza a sua família, aproveita o máximo possível, tá? E carne, churrasco, é só amanhã, hein, galera? Calma. Hoje vocês ficam ainda no peixe, ainda, tá? Carne vermelha, para quem, quem, quem segue a religião, eu sou católico, por exemplo, então só amanhã. Mas tamo junto, tá? Fique com Deus. E aqui o Claudio Zanão, boa tarde, boa tarde pro Cláudio Zanão também tamo junto, aqui tem voz, exatamente, aqui vocês têm voz, aqui tem voz, galera. <laughs> Enfim, daqui a pouco eu converso com o Mariano no privado sobre isso. Um abraço a todos, amigos, parabéns, Mariano, valeu. Rodrigo, tamo junto. Galera, então bom fim de semana a todos, bom jogo pra nós, fiquem com Deus, bom descanso, tá? Tamo aí, começo da semana de volta, tá? Terça-feira live com um pré-jogo já contra o Milionários às 17 horas da tarde, né? Com um ajuste aí do canal, em breve a gente vai passando mais novidade para vocês sobre outros horários que a gente pode aparecer aí, tá? No futuro, bem breve, tá? Mas continua o programa por enquanto. Terças, quintas, 17 horas. Sábado, às 11 horas da manhã. Valeu? Tamo junto, galera. Forte abraço. Valeu. Fique com Deus e tamo junto. para cima. para cima aí. Valeu. Ai, ah, que eu falei merda no sinal, mas tudo bem.